Olá, olá pessoal, muito boa noite, Luiz Felipe aqui, né, nossa nova temporada, né, do Vela Show Podcast, eu aqui com a minha colega, já amiga, né, Isabela Nicolas. Eu, né, falei novamente que eu ia tomar essa cadeira, já tô aqui da segunda vez. Estamos iniciando mais uma temporada, mais uma jornada, né, das nossas entrevistas aqui semanais sobre vela, sobre a náutica, né? Enfim, entrevistando sempre uma personalidade, uma pessoa que tenha algo para trazer, para contribuir, para bater um papo com a gente. Hoje não é menos importante, né? Não. Aliás, muito pelo contrário, muito essa novidade que a gente está trazendo, né, da nova temporada, traz também pessoas novas. E aí, para mim, a Andrea não é uma pessoa nova, então eu tô adorando estar aqui junto com a Andrea. Exatamente, então com a gente aqui hoje, Andrea Soffiatti Grael, muito bem-vinda, você é veterinária, ambientalista, né? Defende aí hoje, né, a sua carreira está muito associada também a essa defesa do meio ambiente, né, Andrea? E, claro, velejadora, né? Não podia deixar de ser. Conta um pouquinho pra gente, muito obrigado por estar aqui com a gente, por essa gentileza de vir falar um pouquinho. Eu que agradeço o convite, muito honrada pelo convite. Imagina. E a Isabela que teve poucas histórias, né, Isabela, ao lado da Andrea. A Andrea, eu digo que a gente dividiu o BO, o Baixo Orçamento, porque o Brasil 1 tinha o Baixo Orçamento e a minha produção do Senhores do Vento, que cobriu o Brasil 1, também tinha Baixo Orçamento. Então, a gente chegou a dividir quarto de hotel por, né, lá em Nova York, porque foi uma travessia, uma perna em que o barco teve problemas, né, teve incêndio, enfim. E eles atrasaram a chegar e o orçamento do Brasil 1 era uma noite em Nova York, não era duas. E a gente teve que ficar duas, então a gente dividiu o quarto de hotel e foi aí que a gente ficou mais próxima. E tem uma coisa sobre a Andrea que é importante, porque ela é velejadora, mas essa mulher é uma atleta. Completa. Essa mulher é impressionante, porque quando eu viajo, eu ando muito, eu caminho muito, eu digo assim, nossa, mas que isso, você não para, não quer pegar um táxi, um Uber, alguma coisa? Não, vamos a pé. E ela me bateu essa daí, porque ela andava mais do que eu e mais rápido que eu, e ainda queria ir mais longe do que eu a pé. E caminhamos de Nova York, foi maravilhoso. A gente travou uma amizade naquele momento ali. Foi uma delícia mesmo. Quer dizer, são os bastidores até um pouquinho do que as pessoas não conhecem dessa campanha, né, Andrea? Verdade, foram momentos emocionantes. Então, são os momentos emocionantes que você vive junto, né? Você tem essa cumplicidade que a gente, né, estreita os relacionamentos também, né? Tanta gente, foi muito, né? Aquela parada foi emocionante. Foi, então. Foi dura, né, pra você, porque eles chegaram lá, o filme até mostra, né, a cara deles, parecia que eles tinham chegado não 2 dias depois, mas 2 anos depois. Nossa. Né? Porque eles estavam destruídos. Estavam deformados, assim, o rosto deformado, assim, mesmo, né? De cansaço, que eles não dormiram, eles fizeram uma perna sem dormir. Muito dura, né? Então, muito... E aí foi dura porque tiveram vários assim, problemas no caminho, pegaram rede, depois teve fogo a bordo, e pegaram um vento forte, frio pra caramba também e tal, então foi bem, bem duro pra eles. Aí chegaram lá como se tivessem feito, sei lá, 50 dias no mar. A deriva não, né? Estavam velejando, chegando. Foi duro mesmo. Né? Ainda foi disputado o final, né? Imagina, que disputa todo mundo já meio... Assim, bêbado de sono, assim, tendo que ainda disputar o finalzinho ali, aquela chegada, né? Daquele gás final, né? Pra quem não lembra, essa regata, né? É uma das pernas, né? Da Volta ao Mundo de 2005, 2006, né? Isso. Com a campanha do Brasil 1. E você não estava em casa, como muita gente pode pensar, muito pelo contrário, você estava junto lá com a campanha, né? Acompanhando, fazendo mil coisas junto com a Isabela, que estava fazendo... Um pouco junto comigo, mas eu também foi legal do Brasil 1, é que as famílias iam, né? Não só a Andrea, mas Martine estava lá, as crianças estavam lá. Os filhos do Horácio, né? Os filhos do Playboy. Todo mundo lá, né? E, então era muito gostoso, porque a gente via, a gente sentia o que a família... E o mais engraçado é que a gente olhava eventualmente, mas eles não, eles ficavam o tempo todo lá, né? Procurando informações sobre o Brasil, onde estava o Brasil o tempo inteiro. A Andrea estava lá ligada, não parava um minuto de olhar onde é que eles estavam, né? E era um pouquinho mais difícil do que hoje, talvez, né? Eu não tinha celular, descobrir, né? Assim, de ficar olhando no celular, a gente olhava em computador, né? E olha lá, né? Tinha aqueles refresh, né? De aquelas atualizações. Exato, de hora em hora, talvez. Nossa, que barato. Deve ter sido uma emoção à flor da pele, né? Imagino. Vocês aguardando em outro país a chegada dos barcos, enfim. Muita... Mas, Andrea, você começou a velejar aos 10 anos de idade, né? É, mais ou menos 10 anos de idade. Como é que foi esse início para você? É, isso tudo, quer dizer, muito antes de virar Grael, né? Como é que era essa vida de velejadora? É, eu acabei descobrindo o esporte da vela por acaso. Foi uma... Meu pai estava num almoço de trabalho e por acaso esse almoço foi no Rio de Janeiro. Certo. E eu estava naquele almoço lá detestando, né? Ficava de chaveiro lá de... E eu detestando, aí eu falei, pai, deixa eu sair daqui um pouquinho, eu não aguentava ficar naquela mesa, aquelas pessoas de adulto falando, eu falei, tem que sair daqui. Que avilharada. Aí eu arrumei um amigo que estava lá também, né, que era o filho dos engenheiros lá, e vamos dar uma volta no clube, fazer alguma coisa e tal. Aí ele me levou lá, aonde ficavam os optimistas na época, que era, hoje em dia, eles chamam até o bar dos pinguins, né? Que é onde ficam os Star, hoje em dia era onde ficavam os optimistas na época. Tinha uma rampa, que era uma rampa flutuante, que desciam os barcos e tal. Quando eu olhei aqueles barquinhos, eu vi as crianças timoneando os barcos sozinhas. Eu falei, nossa, é isso. Que coisa espetacular. Criança dirigindo o barco sozinha, eu diria dirigindo. Aí eu saí correndo, pai, eu preciso entender o que é esse esporte e tal. E aí o assunto morreu, aí depois meu pai ficou aquilo na cabeça, ele tentou encontrar um local que tivesse uma escolinha e tal. E acabei encontrando uma escolinha no Caiçaras, na Lagoa. E ali tudo começou, né? E na Lagoa começaram minhas aventuras. Olha. Então, minhas aventuras na Lagoa... Eu gostava... O que eu gostava de velejar... É que quando eu entrava no barco, era eu com o meu barco. Com o meu não, era até o barco da escolinha, mas eu dizia que era meu, assim. E, então... Olha, a minha primeira aventura foi na Lagoa, existia um flutuante que ficava ali bem em frente à Garcia d'Ávila. Esse flutuante era habitado por uns ciganos. Era um flutuante, gente, assim, com uma cabana com os ciganos. Eles moravam ali. Shantyboat, né? Aqueles barcos de... barcos-casa. É, ele não era nem barco, era um flutuante. Eu nem lembro direito, assim, exatamente como... Eu lembro que era um flutuante e tal. Assim, inflável. Certo. E aí, todo mundo dizia que eles eram ciganos, eram perigosos, aquela coisa toda e tal. Então... Qual era a aventura? Eu pegar, velejando, dar a volta nos ciganos e voltar viva. Aí eu, cara, a primeira vez, aí eu voltei assim, aí cheguei e contei pra minha avó, o quê? Você foi... Você não vai mais. É, não, mas aí assim, aí eu... Ah, yes, eu fui. Aí depois minha segunda aventura foi quando eu quis ir até o Clube Naval Piraquê, que era do outro lado da lagoa. Eu falei, eu vou atravessar, tipo, 7 mares pra chegar lá. É pra mim, era atravessar os 7 mares. Então eu fui velejando sozinha, que é o Piraquê, lá, né? Aí amarrei meu barco, eu levei um dinheirinho, comi um sanduíche, voltei, meu barco tava ainda amarrado, não tinha desamarrado a amarração que eu tinha feito. Fez uma atracação perfeita. É, aí eu cheguei, quando eu voltei, pai, eu voltei, fui até com o naval, eu voltei sozinha, não sei o quê. Nossa. Então assim, essa coisa da aventura. E depois, mais tarde, minha próxima aventura foi... atravessar a Baía de Guanabara de laser. Eu já estava com 14 anos, coisa assim. Então, bem, atravessar de laser a Baía de Guanabara era outra aventura. Aí eu atravessei, fui até Niterói e depois voltei, né? Então, assim, aquilo pra mim foi, assim, travessia. Não, né? Eu me lembro também quando eu velejei de laser, né? Igual vocês, Isabela. E eu morava na ilha e eu me lembro de pegar e falei assim, ai, será que um dia eu vou conseguir apaquetar? Eu vou paquetar. Ficava fazendo os planos, imagina, sair da ilha e apaquetar, velejando, era uma travessia, né? Então, acho que imagino seja... É, era tipo assim... Mais ou menos então, isso. Então, pra mim, assim, eram umas coisas... Que hoje em dia, assim, vai ser super comum se eu pegar uma menina de 14 anos e ver ela velejando, atravessando a Bahia. Mas naquela época tinha um que tinha poucas mulheres velejando, tinha quase nenhuma mulher velejando, imagino, né? E depois que a gente não tinha nenhuma estrutura, assim, de bote, pá. Hoje em dia tem tudo mais ciceroneado, tal, a gente tem mais apoio. Naquela época não tinha, né? Então, você ia pronto, né? Não tinha, ninguém fica sabendo, você foi. Depois só sabia quando você voltava, você dizia que você tinha ido e voltado. Você gostava de competir? Você tinha... esse espírito gostava, mas assim, quando eu saí do Optimista, eu sempre competia, mas eu comecei com um barco muito ruim, que era um barquinho velhinho, né? E aí eu não tinha competitividade nenhuma, eu velejava lá, tal. Eu sempre ainda tentava não tirar o último, sabe? Eu tentava fazer alguma coisa, não, né? Fechar. Mas aí o material era péssimo, era... Quando eu mudei de barco, foi no último ano que eu estava no Optimista. Meu pai me deu um barquinho mais novo, ainda era de madeira o barco, tal, feito pelo Emílio, né? E com esse barquinho mais novo, aí que eu comecei a andar melhor. Aí foi assim, tipo assim, foi uma mudança muito grande de desempenho que eu tive quando eu comprei esse barco novo, foi assim, muito grande. Aí eu comecei a competir ali nas primeiras colocações, sempre os 10, entre os 10 e tal. Aí eu comecei a ver que eu tinha mais, sabe assim, que eu podia, né? Que eu era capaz, assim. Certo. E, enfim, aí, logo em seguida eu completei 15 anos, que foi muito tarde que meu pai deu. Porque eu tive o azar que eu faço 15 anos de 26 de dezembro, então eu perdi o ano inteiro, assim, de Optimista, praticamente. O ano inteiro não, é modo de dizer, né? Fez 15 anos e saiu, né? É, fiz 15 anos e saí. Eu lembro quando eu chorava muito quando eu tinha. Assim, eu não tinha tamanho para ir para classe nenhuma. Naquela época eu não tinha classe, assim, né? É. Então eu fui pro Laser Standard. Eu tinha 45 quilos, fui pro Laser Standard. Nossa. E aí comecei a velejar de Standard, daí dei aquele passo para trás de novo em termos de desempenho, né? Porque para competir. Mas às vezes, tinha aquela regatinha de vento fraquinho. Que eu ia lá pra frente, eu era levinha, né? Aí eu chegando, tava eu do lado do pessoal bom, assim, ó. Né? Vento quase nulo. Exato, ali, sendo talento ali, isso, né? No leve. Aí no popa também, que eu era levinha, mandava ver, aí eu ia embora, né? Então, eu tinha essas vantagens, assim, de ser levinha nessa ocasião. Aí as outras eu tirava o último. Eu tinha uns amigos que eram os amigos dos últimos. Então, a gente disputava, até as pessoas que até hoje eu tenho amizade, assim, né? É. Que eram as nossas disputinhas, né? Lá pra trás. Mas era delícia, assim. E a coisa que eu mais gostava era, assim, dia de chuva, dia de tempo ruim, assim. Eu acabava de velejar toda molhada, toda ensopada, assim. Eu andava na varanda do Rio de Janeiro ou de qualquer clube. E todo mundo sentado, comendo, assim, no restaurante. Eu olhava assim, gente, só coitados, perderam o fim de semana. É. Sentado no restaurante, eu tô aqui velejei. Aqui, toda molhada, mas feliz da vida, sabe? Então, assim, eu lembro muito disso, assim, que eu tinha pena de quem ficava num restaurante, lógico, sabe? Sentado, era gozado isso. Eu tinha essa visão de coitados. Eles estão lá sentados. Tem que ficar ali, né? Imagina comendo. Estão lá no seco, né? Monotonia. Eu tô aqui encharcada, eles estão ali no conforto, no seco. Eu tirei suco de vela hoje, né? E você falou que você eventualmente, né, quando tinha evento fraco, você ficava entre os bons. Estão falando de ficar entre os bons. Quando foi que você conheceu o Torben? Foi por essa época ou foi mais tarde? É, aí vai indo, né? Tem uma regatinha lá que teve, né? A gente tava... Deve ter sido vento fraco. Foi vento fraco e depois aumentou no final. E aí foi isso. Aí o Torben veio de trás, era a linha de chegada já. Ele veio andando assim. E ele cruzou a linha de chegada um pouquinho na minha frente. Eu fiquei com ódio. Eu olhava assim, eu queria matar aquele cara. Assim, eu falei, quem é esse cara? Eu queria matar. Sabe? Eu olhava assim, tipo... Deixa eu saber quem é. Ele olhou com aquele sorrisinho assim. Eu assim. Mas depois, só mais tarde que eu vim depois mais conhecer ele. Assim, mas depois, assim, aquele dia eu... Visualizei que aquele cara era um cara de Niterói, né? E PT as saudações. E depois, mais tarde, 2 anos mais tarde, só que a gente acabou vendo. Aí depois a gente via na raia, aí tipo, dava aquele tchauzinho, sabe? Ah, ele dava Snipe às vezes, sabe, de laser. E aí dava aquele tchauzinho, assim, e tal, né? De longe, né? De longe, cada raia, assim. É, isso. Caramba. Mas aí depois, mais tarde, a gente, por coincidência, por amigos e tal, a gente acabou se cruzando tal, e tal. Começou um flerte, assim, e tal. Isso com que idade você tinha? 18. Ele tinha mais, ele tinha 22, 21, sei lá. Caramba, imagina que uma vida aproxima os casais também na vela, né? A vela que trouxe os dois, obviamente. Imaginava já que foi através da vela, né? Que isso é inspiração, gente, né? Para mais casais, vão velejar. Não, e o pior é que você ainda começou com aquela raiva dele, né? Aquela coisa de... Que eu perdi na linha de chegada, eu fiquei com ódio. Mal sabia, ela que era o Torben. Não, ele ainda era um velejador, assim. Sim. Ele era, naquela época, acho que ele já era campeão mundial júnior de Snipe. É. Porque isso foi em 82, né? Então foi antes dos títulos dele. Ah, aquele ano, se eu não me engano, ele ganhou. Aí começou a ganhar uns campeonatos e tal. Mas assim, enfim, a gente ainda era um simples velejador de Niterói. Você nem tinha notado ele ainda, né? Tava ali, na hora que ele cruzou na sua frente pouquinho, você falou, ah, não, se eu vou ganhar, na próxima eu ganho. Que barato, né, Isabela? E como é que foi essa evolução? Depois desse momento do laser, você tava já... começando a tatear outras classes, você chegou a evoluir nisso? Não, nessa época, assim, até existia o Snipe, então, o Snipe até existia, mas eu não sei porquê, assim, eu não tive atração pelo Snipe naquele momento, porque não tinha nenhuma mulher velejada, tinha a Bibi velejava no Snipe já, a Bibi era a única mulher que velejava, mas, assim, eu acho que eu precisava, assim, não só da classe, do barco em si, mas eu também tava uma turma, a turma do laser era muito legal, a gente tinha uma patota muito legal. Os campeonatos a gente viajava junto, a gente rebocava a carreta atrás com 4 lasers na carreta. A gente não tinha essa coisa de caminhão levar barco, cada um levava o seu barco ou na capota, ou então a gente arrumava carreta emprestado, ia rebocando. Um ajudava e aí essas viagens de caravana, era a melhor coisa do mundo. Eu tenho até umas fotos, assim, a gente enguiçado no meio da estrada, porque furava o pneu direto. É. Cada um furava o pneu uma hora, ou então enguiçava, fervia o motor, aquela coisa toda. Então a gente parava. Era uma aventura, né? É. Então a gente ia campeonatos longe, né? Caramba. E aí, essa época era muito bacana. Então a gente ia em caravana. Então, e essa patota era tudo de bom. Sim. E os campeonatos era assim, era bem bacana. Tinha, eu lembro, o Sul-Americano de Laser, nós tínhamos, sei lá, 150 participantes, todos Laser Standard, não tinha nenhuma divisão, né? E aí eu lembro que uma noite, a gente fez uma noite de tapão. Era uma mesa desse tamanho aqui, que era tapão. Aí era acordei bem, prá, 150 mãos assim, brá, empilhava a mão assim, sabe? Era aqueles jovens fraquinhos, né? Leves. Eram 150 brasileiros. Não, tinha misturado. Tinha um outro argentino, devia um pessoal de fora. Tinha até americano que veio. E onde foi? Foi em Araruama. Ah, que maravilha. E só porrada de vento. Foi legal pra caramba. Foi muito bom. É, como você tinha falado, né, Isabela? Araruama, aquele lugar ali que abrigou, né? Atrás da Araruama. Araruama tem muita história. Era muito barco, era muita competição, tinha muita... Nós fizemos acho que mais 3 Trans-Araruama, acho. É mesmo. É. E participou também do Hollywood Festival, não? Ah, sim, Hollywood Vela. Aí, de vela, né? Foi. Então, vocês se esbarraram lá também, então não sabia. É, mas não... Tava velejando também, né, Isabela? Talvez não, porque nessa época, nessa idade que ela tá falando, eu já não estava mais frequentando, eu já tinha ido embora para a França, que eu morei um tempo lá. Estava velejando, não. É, mas foi mais na infância mesmo, que eu me lembro que era lindo, né? Ficava a lagoa colorida de barco, era muito bonito. É. E você, cruzeiro, você nunca gostou de viajar, fazer longas travessias? Não, é que como eu fiquei nesse meio de vela, de competição e tal, aí acabou que quando eu ingressei na vela de oceano, eu já namorava Torben nessa época, então foi até através dele que comecei a velejar de barco de oceano. Aí a gente começou a participar de regatas juntos. O tio dele às vezes chamava para correr umas regatas, eu já fui junto algumas regatas com o tio dele, com o tio Axel. E dava muitas risadas, porque era muito engraçado a bordo, as coisas, histórias e tal. Mas foi meio pouco assim. Aí mais tarde que surgiu com o exemplo das meninas que velejavam, que tinha as meninas de São Paulo que velejavam, né? Que era a Érica, a Kika, né? E aquela turma do Revanche, né? Que até vai ser homenageada a Ilhabela. Eu admirava muito ela. Falei, nossa, que bacana, essas mulheres determinadas já velejando, né? Fazendo sua circulação feminina e tal. Muito legal. E até surgiu uma regata Elas em Angra, que era uma regata feminina, e que o Torben emprestou o 23 pés dele. O Torben tinha o 23zinho, né? Que era o Magia 1. E aí a gente foi correr essa regata lá. Então a gente montou uma tripulaçãozinha ali do Niterói. Foi Betina, Cacau e outras velejadoras no barco. E a gente foi, competiu e a gente acabou ganhando lá. E ganhamos das meninas do Revanche, que foi assim... Porque no corrigido a gente ganhou, né? Pra mim foi assim... Aí deu aquele gás, sabe? Assim, nossa, que legal, não sei o quê. E acabou que depois, no ano seguinte, se eu não me engano, elas me convidaram para correr Santos Rio. E aí, até a bolota, né, a Érica, me ligou. Ela falou, André, a gente tá montando tripulação aqui, você tem vontade de correr Santos Rio com a gente? Opa. Eu falei, eu quero. Só que eu não contei que eu tava grávida. Eu tava grávida de Martine. Nossa. E aí, depois eu falei com ela, só tem um detalhe. Detalhe pequeno. Eu tô grávida de 6 para 7 meses. E aí, assim, no caso, eu só poderia fazer o timão. Quer dizer, aí eu falei assim, eu nem falei do timão. Eu falei, bom, aí não sei se vocês permitem que eu venha com vocês a bordo. Ah, não, tá, a gente vai, você vem e faz o timão com a gente. 6 ou 7 meses. Aí foi lá. O Martine só podia ter dado no que deu, né, gente? Você tá correndo uma sanções e mais conte, vai. Com 7 meses lá dentro da barriga já, acompanhando a mãe. Foi bem legal. E aí foi ótimo. A regata foi maravilhosa. Deu muita risada, foi uma regata assim memorável, muito bacana. Caramba! Foi muito divertido. Nossa, imagina. E assim, a gente tem esse ligame com essas meninas, né? Até hoje. Então a gente tem de vez em quando a gente se fala e tal. E a Érica é muito minha amiga, e a Kika também. Até a Érica tá aqui no Rio agora, ela vai lá pra Ilhabela, pra essa homenagem, né? Você também vai correr lá com elas, não é? Aí não, a gente vai correr, agora vamos lá pra esse ano, né? Pulando, dando um salto temporal aqui. Quando foi, não sei mesmo se foi fevereiro, se foi março, a Daniela Sanches, que é a velejadora de São Paulo, e nós nos conhecemos no Mundial Feminino que teve no ano passado, o Snipe, lá em novembro, lá na represa, teve o Mundial Snipe Feminino. E eu conheci várias mulheres, né, várias velejadoras, e dentre elas a Daniela Sanches. Aí a Dani me liga, falando, Andrea, você sente vontade de produção feminina, você topa correr com a gente? Eu falei, topo, agora. Aí foi aquela festa, pô, que legal, tal. Aí começou a montar, só que a gente, assim, pô, a gente tem um problema, a gente não tem barco. Vamos correr atrás de barco. Aí até o Mário Martinez, que é o presidente da BVO, ele nos cedeu o barco para a gente alugar o barco e correr o campeonato na Semana de Ilhabela. E aí a gente começou, então, a montar essa equipe toda, procurar patrocínio para a gente pagar nossas despesas, aquela coisa toda, né? Arrumar seguro, aquela coisa toda. E tá indo, as meninas estão trabalhando pra caramba. E aí quem ficou de comandante vai ser a Daniela. Até eu mesmo falei pra Daniela, você tem tudo para ser a comandante do barco, para elevar toda essa equipe aí como comandante. Ah, e vamos lá. Né? É, assim, a gente vai, cara, a gente vai competir, a gente vai dar tudo a gente, mas... Aquela história, a gente vai velejar da... Assim, a gente sabe, o nosso propósito, eu acho que é promover assim, esse bem-estar entre as mulheres velejando, mostrar que a gente pode velejar ali entre todo mundo, enfim, sem grandes pretensões. A gente não está podendo treinar, fazer grandes treinos, tal, entendeu? Então, não tem como você querer fazer competições, tal, mas a gente vai competir, a gente vai botar lá, tentar fazer o melhor da gente, vamos ver. Não, vai ser ótimo, inclusive. E outra coisa também é mostrar como a vela é um esporte que você pode ser competitivo até... Bem tarde, né? Porque qualquer outro esporte... Longevo, né? Com 30 anos você já tá lá, já não sou tão competitivo. Isso. E vocês podem ganhar e ninguém ali tem 20 anos. Né? E ganhar das que tem 20 anos. Não tem nada a ver, né? Porque tem muito de tática, de inteligência ali na raia, né? De uma coisa de você usar a cabeça. Aliás, foi uma coisa até que as mulheres que estiveram aqui no programa, e não foram poucos, Isabel, né? Enfim... É uma delas, por exemplo, ela falou, olha, a gente perguntou muito isso, né? Falou, mas você não sente falta de força? Eu falei, não, você tem técnica, você faz, né? Então, tem que fazer coisa no tempo certo, aí você faz menos força, é isso que é. Então, você tendo o conhecimento, aí você consegue fazer as manobras, você tendo o tempo certo de fazer, de subir uma vela, subir até um balão mesmo, se você subir o balão com a vela cheia, ferrou, não sobe, né? Então, você tem que ter a técnica de fazer o balão subir com ele ainda murcho, ou então atrás da vela grande, tal. Então, aquelas técnicas que a gente faz para poder... Subir a vela certa, né? Naquela hora que não vai subir um balão imenso, ou muito vento. Isso. Não, e a semana é super competitiva, né? Então, talvez também seja... Eu nunca corri a semana de vela, mas eu imagino que seja super cansativa também. Né, digo, a campanha, né, ao longo dessa semana. Olha, eu vou dizer pra você, que sabe quando é que é cansativa a semana de vela? É quando chove. Fica tudo com vela molhada, fazer tudo molhado, nada seca. Ai, tudo frio, tudo molhado. Aí é bem cansativo. Quando tá tudo com tempo bom, aí é mais fácil. Foi numa boa, né? Nossa semana agradável. Competindo, mas agradável. Gente, só para lembrar, né, que a gente está aqui conversando hoje com a Andrea Soffiatti Grael, né, que na verdade ela, além de velejadora, é curiosamente também a esposa do Torben e mãe da Martine e do Marco. Né? Então a gente está aqui conversando, mas também por outras características muito legais que a gente vai comentar aqui hoje, né, da carreira da Andrea. E a gente vai pedir para vocês, é claro, já darem o like aí, né, para provarem para a gente que a gente está certo, né, que a gente está fazendo a curadoria legal, a gente está trazendo a gente com um papo bacana. Estou aqui com a minha amiga, né, Isabela Nicolas, para você que chegou agora também, minha companheira de bancada. Então, Andrea, como foi a introdução dos seus filhos na vela, que hoje são super campeões, né? Nem precisamos fazer muitas introduções. Então, quando eles começaram a crescer, né? A gente, volta e meia, levava eles a bordo, assim, é um passeio que a gente fazia e tal. Mas chegou um momento que a gente começou a querer, assim... Não, aí teve... Bom, teve um momento que eu comecei a querer poder velejar. E aí eu queria, não queria ficar de manhã, eu queria, pelo amor de Deus, velejar. Então o que eu fazia... Já tava se vendo ali na tadinhos, varanda. Eu pegava, socava, eu tinha uma Europa, né? Eu socava os dois pobrezinhos dentro do meu Europa. E eu ia de... Alguém conhece a Europa, Europa é o barco mínimo. Nossa, e tem uma retranca baixíssima. Tem, né? Aí eu fazia, eu botava os dois, tadinhos, ajoelhadinhos na frente ali no Europa, que tem um convézinho assim, eu botava uma espuminha pra eles poderem ajoelhar, não no duro. Que bonitinho. E aí eles iam comigo. E aí eu lembro que teve uma ocasião que eu fui assistir uma regata do Torben, que era uma regata de star. Eu falei, eu vou hoje de Europa, vou com eles assistir a regata. Aí botava o salva-vida nos dois e ia, né? Aí, tadinha, a Martine dormiu. Eu lembro que ela babava no convés, assim, ela deitava a cabeça assim, a baba escorria assim no convés. Eu tava pensando assim, ah, mas chapada, tá sendo muito assim, conservadora nessa vez. Tadinha, ela dormia, coitado. E aí eu levava ele. Aí, pô, mais tarde a gente começou, assim, fazendo uns passeinhos, né? Eu levava eles pra passear comigo e tal. E aí eu tentava fazer com que eles brincassem um pouco a bordo do meu barco. Então, eu brincava, tipo assim, ah, vamos molhar o cabelo hoje. Aí botava o pezinho na escora, aí até molhar o cabelo e voltava. Ah, legal, conseguiu. É. E refrescava, aquela coisa toda, né? Então, dá um mergulho, volta pro barco. Isso tudo na Europa? Na Europa. No pequeno Europa. Só pra quem não sabe, a Europa foi classe olímpica, né? Até 96, se eu não tô enganado, né, André? Foi. Foi até 96. Até 2000, eu acho. 2000, é. E, ah, é verdade. A gente conversou sobre isso aqui. E aí... É um barco mínimo e foi classe feminina, essencialmente. Foi, né? Foi. Ele era uma classe mundial, aí ele, quando se transformou em classe olímpica, ele virou olímpico feminino. Certo. Enquanto a partida com o fim, talvez, né? Mas, bom, aí depois teve uma ocasião, então vamos lá, tem uma ocasião que eu levei os dois para passear comigo, a gente estava passeando, e na volta tava um ventinho de través, assim, a gente foi fazer essa brincadeira de molhar o cabelo, Martine cai na água. Aí Martine cai na água, só que eu tava de través e o barco tava meio rápido. Então, assim que ela caiu na água, o barco já se distanciou dela, né? Nossa, na hora desespero. Eu falei, gente, socorro, ela vai apavorar. Aí o que eu fiz? Taquei o Marco na água. Aí eu peguei o Marco assim, filha, aproveita e mergulha também, porque hoje tá uma delícia pra gente mergulhar. Nossa. Aí eu taquei o Marco na água. E comecei a velejar em volta dos dois. Falei, gente, olha só, tá aproveitem que tá uma delícia hoje. Pela Baía de Guanabara. Quando vocês cansarem, vocês falam que a mamãe pega e a gente volta, tá? E aí você ficou dando borda. Aí ótima eu fiquei ideia. Assim, meio que... Mas não sei nem onde eu tinha essa ideia na hora, assim, surgiu assim, supetão. Aí foi e tal, velejei, peguei os dois depois, eles subiram, ah, tá, já deu... Aí fomos embora e nada aconteceu, não teve nenhum trauma que nem susto, nada. Susto, né? Pra você, né? Pra eles foi festa. Agora o Marco, uma vez, o Marco que não entendeu porque eu taquei ele dentro d'água. Quer dizer, não entendeu assim, mãe, por que essa violência, sabe assim? Eu nem queria. Aí eu só fui saber disso mais tarde, tipo assim, há poucos anos atrás, na verdade, uma entrevista que ele deu lá, ele falou, um dia que eu tava vendo minha mãe tacou dentro d'água. Ele lembrou dessa situação. Né? Foi traumático. Mas, aí depois assim, aí mais tarde, a gente acabou arrumando um optimistazinho. E aí eu saía com eles, assim, botava eles no Optimista e saía com eles na Europa e eles no Optimista. Então a gente fazia piquenique, a gente ia na Ilha dos Carecas, ali em Niterói, fazia piquenique, voltava. Então, assim, essa que coisa de a gente passear de barco era uma coisa que eu inseri muito para eles tentarem, assim, aprenderem a gostar de velejar. Curtirem então, aquilo, assim, né? Então, a minha ideia inicial... Não era assim, escolinha, treino, regata, competição, nada disso. Era vamos aprender a gostar de velejar. Então, esse que era o intuito, gostar de velejar. E acho que depois funcionou. Pois é. O Torben, ele contou pra mim que ele não gostava de velejar e que o avô queria levar ele pra velejar. Mentira. E que ele adorava chocolate. Então, o avô dizia assim, você vai velejar comigo que vai rolar um chocolatinho. Ganhar sorvete. Você não precisou disso, né? Você não precisou subornar teus filhos com... porque eu levava eles junto comigo, porque eu queria velejar. Aí eu levava eles junto comigo e, assim, eles acabavam que nunca... Pelo menos eu nunca tive, assim, a negativa deles, né? Não tinha que rolar um convencimento, não. A gente ia... Falar assim, o que vocês querem fazer hoje? Querem piquenique lá ou querem... Então eles escolhiam o que eles queriam fazer. Imagina então, as opções que ela dava. Vocês querem assim, na igreja? Vocês querem ir pra escola, assim, que hoje sábado, né? Escola, ou vocês preferem velejar? O que você acha? E depois aconteceu uma coisa muito legal, que depois até a gente montou uma escolinha lá no clube e a gente tinha um poucos aluninhos, tal, que a gente montou, até montei com Riquinha. Lá do clube, a gente montou essa escolinha, que era justamente para a gente botar nossos filhos para começar a velejar juntos e fazer uma patotinha e tal. E funcionou, assim, esse comecinho. Depois de um ano, mais ou menos, a gente mudou para a Itália, que o Torben foi fazer America's Cup. Sim. Chegando na Itália, a gente foi morar lá numa casa e que era isolado de tudo. Não tinha telefone, não tinha nada, não tinha comunicação. E, de repente, eu me vi numa situação que eu estava... tendo que fazer trabalho doméstico com ele, doméstico, lavar roupa, limpar a casa, não sei o quê. Ainda ensinar eles, ainda fazer escola para eles por correspondência. E foi um período bem duro para mim, assim. E lá, como tinha uma escola de vela que funcionava na praia lá, que era do clube de onde apoiava a equipe do Torben, eu conheci o instrutor de vela lá e perguntei para ele se ele tinha interesse em uma contribuição minha como instrutora de vela lá. Aí ele falou, ah, sim, senhora, que eu tô precisando super de ajuda aqui. E aí eu falei, só que, em contrapartida, eu quero ver se você pode deixar o Marco e Martine velejar aqui na escolinha, que era quase que lúdico o negócio lá, que tinham vários tipos de barco, eles tinham laser, tinha um Vaurien, que era um barco assim, mistura um pinguim com um Snipe, assim, com 420 da Vaurien. É, tinha o Laser Vaurien, aí tinha um outro barco maiorzinho, que é tipo um day sailerzinho. Enfim, tinham vários barquinhos. Aí eles velejavam, então eles velejavam em outros barcos tal, e eles se divertiam muito lá na escolinha. Era um grupo grande de crianças, né? Aí naquela época eles aprenderam a falar italiano, brincavam com a criançada toda. Se divertiam. E se divertiam. Então foi uma parte bem legal, assim, que eles têm uma memória muito, muito boa dessa época. Que legal. E o legal é que na escolinha tinha um barquinho, que era uma tia, que era um tipo um catamaranzinho, que eles queriam muito velejar. Só que o professor falava assim, ó, se vocês se comportarem bem, sexta-feira rola uma tia, porque eu tinha aula todos os dias na escolinha lá, né? E eles ajudavam na escolinha. O Marco, ele era assim, quando tinha o laser em dois, né? Quando tinha aula de virar, o Marco era tipo o líder da aula de virar. Aí o Marco ia lá, vamos virar, a gente vai... Aí todo mundo que ia com o Marco pegava segurança, porque como ele ia nessa tom de brincadeira, e pra ele virar uma festa, era uma bagunça, e aí ele conseguia passar pra criançada toda que virar uma bagunça. O Marco tinha um espírito muito legal na escolinha, sabe? E aí o prêmio, final de semana, se eles não ficassem pedindo, se comportassem bem, ajudassem na escolinha, sexta-feira rolava o velejo de uma tia. Como gosta de catamarã. Aí, cara, era muito legal, né? Cara, aí, tipo assim, Paulo, que era o professor da pessoa, sexta-feira, né? Aí ele tava uma tia, aí eles iam de uma tia, eles dividiam, assim, era legal, bem legal. E vocês ficaram quanto tempo na Itália? Bem, aí foi essa campanha, foi de 98, 99, né, até 2000. Então, a gente ficava mais o período de verão lá. Então, a gente ficava, assim, tipo, uns 5 meses, 4, 5 meses lá. E depois, quando terminava esse período de verão lá, a gente se transferia para Nova Zelândia, onde eles passavam mais 4, 5 meses na Nova Zelândia para o treino deles na Nova Zelândia. Então, a gente ficava meio que mudando de lá para cá. E no meio período a gente ia pro Brasil. Então era Itália, Brasil, Nova Zelândia. Onde Brasil, cabia. Itália. E esse tempo todo você que era responsável por sentar com os meninos e estudar. É, aí tinha que fazer esse estudo de correspondência, que era realmente uma luta. Foi um desafio bem grande. Quer dizer, para eles foi um momento brilhante, né? Aquela coisa de mudar de país. Já deve ter sido sensacional para eles. E para você foi super pesado nesse sentido. Para eles também foi um desafio, porque quando eles mudavam de país, tinha língua para aprender. Então eles chegavam na Nova Zelândia, por exemplo, a Martine, tadinha, ela não sabia falar língua. O meu dia de aula para ela foi, ela deu uma choradinha assim, meu dia de aula tal, mas depois engrenou. E a escola lá na Nova Zelândia era bem diferente da escola daqui, era um sistema bem mais diferente, é outra conotação de escola, assim. Sim. E para eles foi assim uma delícia essa tipo novo de escola. Tinha acampamento, tinha uma opção de coisa assim, e você podia ir descalço para escola. Não tinha você estar em carteira, você estava no chão lá com as professoras. Eram conceitos bem diferentes, né? Conceito maori, né? Mas eles botavam muito a cultura maori, era muito inserida na escola. Até essa coisa de descalço era um pouco vinha do maori. E aprendi musiquinha maori, a Martine tocava a flautinha lá da musiquinha do maori. Até hoje ela sabe tocar. Caramba! Isso é música que se faz para as crianças, para os adolescentes crescer com diversas culturas. Então hoje em dia faz parte lá na cultura neozelandesa, nas escolas, eles são meio que assim, faz parte do currículo, eles aprenderem um pouco de maori. Então eles aprendem lá um pouco de maori. Aqui a gente podia também aprender tupi-guarani para as nossas escolas, né? A gente podia ter essas coisas aqui. Valorizar um pouquinho mais, né? Nossa cultura, como o pessoal faz lá. A gente aprende, uma hora a gente chega lá. E é legal ter a Andrea aqui para que as pessoas tenham uma noção de como você teve que... Porque eu me lembro que você comentava comigo já lá em 2005 que você tinha vontade, né, de voltar à faculdade, de voltar para a veterinária, de tocar a tua vida, mas você tinha que estar seguindo o Torben, tinha que estar com ele lá, com as crianças, enfim. É legal porque a gente tem uma noção de como é uma vida de dedicação, né? Da mulher, de um velejador como o Torben, que teve a carreira que teve. Então é bem legal você trazer o teu testemunho aqui para a Vela Show. E eu acho bacana também, que eu acho que é isso nos dá a deixa, né, Isabela, de falar sobre essa carreira que você construiu, né, André, da veterinária, e que acho que muita gente vai ter essa curiosidade, mas também dessa luta, né, de você falar do meio ambiente e tal, Eu acho que isso é super interessante, porque todo mundo que vai nos assistir hoje vai falar assim, puxa, legal, então não, a vela é isso, né? Não é só você acompanhar no backstage ou ser um super velejador, você tem outras carreiras que são muito importantes, né? Então, conta um pouquinho pra gente, André, como é que foi essa transição, assim, para você perseguir a veterinária e como é que é um pouco do seu dia a dia, da sua carreira hoje? Então, quando o Torben encerrou a segunda volta ao mundo, né, que nós voltamos pro Brasil, tal, a Martine também já estava começando já a velejar, já saí da Optimista, já estava começando a velejar, a Martine e o Marco já estavam, cada um seguindo suas classes pós-optimista, né? Sim. A Martine até foi campeã mundial de júnior, naquela coisa em 2009 e tal. Caramba. Com 420 e tal. Então eu vi que os dois já começaram já, cada um seguindo. Então, tipo assim, sabe aquela hora assim que eu não preciso mais ficar atrás? Eu ainda tinha apoio da mãe e tal, mas assim, era diferente já, né? Já estavam já, cada um seguindo já os seus ruminhos, né? Certo. Aí me deu aquela vontade, tipo assim, agora eu quero também seguir o meu, né? Então, eu comecei a procurar, assim, dentro da veterinária, o que eu podia seguir, porque eu tinha ficado esse tempo todo afastada do dia a dia da profissão. Uhum. Eu sempre mantinha, eu ia, assim, umas palestras, eu fazia uns cursos de vez em quando, tal, mas nada, assim, do dia a dia. Eu até atendia, assim, volta e meia atendia um animal, outro, assim, a domicílio, para poder, nos tempos, assim, que eu sempre tinha cachorro de parentes, de amigos, tal. Mas aí eu precisava de uma coisa um pouco mais consistente. Aí eu comecei a pesquisar e eu dei uma sorte que teve um evento na UERJ que era justamente falar sobre veterinário e meio ambiente. Aí eu falei, cara, acho que é isso que eu tô querendo ver, o que tá acontecendo lá. Aí eu fui lá nesse evento e ali acabei encontrando com um colega meu que já era o professor lá dentro da faculdade veterinária da UF. Uhum. E ele era o professor que... ele estava à frente da parte de animais selvagens da faculdade. E ele faz muita pesquisa em campo, ele é um grande pesquisador lá da Serra da Canastra, ele fez um trabalho muito bacana com o pato mergulhão, que é uma ave que está em extinção aqui no Brasil, e é um animal que ele é sinalizador de águas cristalinas. E ele fez essa pesquisa lá, ele ficou 10 anos pesquisando esse animal. E ele foi o primeiro cara que descobriu os ninhos desse animal que está em extinção. Nossa. E ele conseguiu descobrir de ficar dormindo no mato, tal. Ele começou a observar onde é que eles faziam o ninho, porque o ninho era muito escondido, era em fenda de pedra, tal. Uhum. Enfim, ele fez um trabalho muito... Então eu comecei a admirar muito esse trabalho dele, aí comecei a trabalhar lá, e ele me convidou para entrar no atendimento clínico lá da faculdade e fazer... meio que uma, assim, tipo pós-graduaçãozinha. Sim, uma extensão. Com ele, uma extensão, assim, lá, e trabalha. E realmente era um trabalho de extensão, porque era um trabalho onde a gente dava uma assistência a pessoas que não tinham condições de pagar a clínica veterinária, mas que tinham esses animais, que estavam em posse desses animais que não são cachorro e gato, jabuti, aves, enfim. Além dos animais de vida livre, que eventualmente a guarda ambiental trazia, ou, enfim, tinha... necessidade de assistência médica veterinária. E aí, então, eu comecei a trabalhar em conjunto com ele ali e chegou num ponto que ele resolveu focar mais na parte de campo e acabei que eu fui ficando ali. Na clínica ali. Na clínica e até hoje estou lá. Então, estou 11 anos já lá, né? No brinque mesmo? É. Caramba. E acabou que, então, o atendimento dos animais selvagens ficou meio que comigo durante um bom tempo. Até 2019, quando teve um concurso lá que entrou uma médica veterinária que veio para entrar como concursada lá para dentro, e foi ótimo, que ela é super colega minha, a gente trabalha junto, é super legal, mas assim, então a gente trabalha para caramba lá, então é um trabalho bem intenso. Imagina. E é muito interessante. Aí com esse trabalho, eu comecei também a ter contato mais com os animais de vida livre, comecei a entender um pouco mais a problemática desses animais, e comecei a me inteirar muito mais, e de repente aquilo ali, você via que urgia a gente fazer alguma coisa, e eu como sou velejadora de muitos anos, eu tinha visão do mar e dos problemas que tem no mar. Uhum. E dos animais marinhos também. Então, é meio que a gente mesclou um pouco assim, as duas visões, né? E essa coisa da piora que a gente teve nesses últimos anos, né? Se você vê quem fez a volta ao mundo, uhum, você pergunta essas pessoas que já fizeram várias vezes a volta ao mundo, pergunta para eles a piora dos mares ao longo desse ano. É bárbaro, assim. É testemunho, e a quantidade de animais a menos que eles veem durante as travessias, sabe? Antigamente se via muita baleia, hoje em dia se vê muito menos, né, desses animais no caminho da trajetória, né? Então, esse impacto nesses animais já dá pra, a olhos vistos já dá para a gente perceber. Imagina. Já é um baita indício, né? De que indício tem muito grande, né? A gente tem, errado. Por exemplo, a gente tem hoje em dia, vamos supor, o albatroz. Sim. Né? O albatroz é uma ave oceânica. Linda, né? E a gente tem, ele é um animal que está em ameaça de extinção por vários motivos, né? Todos eles antrópicos, né? E agora ainda mais com a mudança climática que está afetando as correntes marinhas. E quando afeta as correntes marinhas, afeta também o ciclo do alimento dele, que são os peixes, né? Então, quando eles têm menos alimento, eles vão ficando já em deficiência, além dos riscos todos que eles têm. Então, o que acontece? Eles, muitas vezes, perseguem barcos pesqueiros por falta de alimento. Nossa. E acabam, às vezes, tentando se alimentar naqueles barcos que rebocam aquela fieira espinhel ali, aquela coisa. E eles morrem, na maioria das vezes, afogado, enganchado nos anzóis. Nossa. Desses espinhéis, etc. Então, uma grande causa de morte de albatrozes hoje em dia no mundo são essas, né? Que os albatrozes, por falta de alimento, eles estão indo atrás dos barcos pesqueiros. Então, existe uma campanha mundial, né? Que é a campanha do Salve o Albatroz. A gente tem aqui no Brasil também uma sede lá em São Paulo, né? Do albatroz. O mundo todo tem. É um exemplo de animal marinho em extinção, né? Sim, sim, ali tem... Então não é só a poluição, né? Não é só a poluição. É muito das mudanças climáticas. Climáticas, tá? E também a questão da pesca predatória. A gente está com um índice enorme de morte. A gente tem, parece que, se eu não me engano, está em 35%. A morte de peixes no mar é causada por pesca predatória, e seus artefatos. Nossa. A gente tem um volume de 35% dos animais que morrem são por pesca predatória e seus artefatos de rede, etc. Entendeu? Então é um número muito grande de animais que morrem anualmente por efeito antrópico, né? Efeito causado pelo homem. Né? Quer dizer, claro que a gente tem que levar em consideração que o próprio fato de a gente estar vivendo essa mudança climática é já um efeito antrópico imenso, né? Também é outro efeito. Acelerado pela própria ação já imediata que você comentou, né? O espinhel, os equipamentos de pesca artesanal, profissional, enfim. Isso. Aquilo que está sendo muito pouco medido em termos de impacto, né? É verdade. E fora a poluição também, né? Que é efeito da nossa poluição, do plástico. Caramba. E do lixo marinho. Isso também é uma causa muito grande de morte de aves, porque esses animais, eles acabam visualmente se confundindo, ou até mesmo por curiosidade. Existe casos relatados já em que aves marinhas pegam pedacinhos de plástico e levam ao ninho para dar os filhotes, como se fosse uma novidade de alimento. E aí esses animais morrem por inanição, porque eles tem até uma ilha no meio do oceano, onde foi filmado. Existe um trabalho feito de filmagem, onde mostra as aves, vários filhotes mortos, que eles sucumbiram. E esse fotógrafo, ele conseguiu fazer um trabalho onde ele mostra todo o aparelho digestivo desses animais repleto de lixo marinho, plástico, etc. Porque as aves se confundiam e alimentavam seus filhotes, eles morreram de inanição, repletos de lixo, né? Então é uma coisa muito louca. E qual é o trabalho que é feito no Brasil... por exemplo, do controle da pesca predatória e... Olha, esse trabalho, ele tem sido feito muito mais com educação e, divulgação, porque é muito difícil você ir de encontro à pesca predatória. Então, assim, deveria existir um movimento muito maior, eu acho, do nosso governo em relação à fiscalização. A gente não tem no Brasil uma fiscalização adequada na nossa costa, essa que é a verdade. Eu vejo muito acontecer em outros países, a fiscalização ostensiva de controle de pesca. Aqui no Brasil a gente não tem. Então a gente vê... Basta você fazer uma travessia oceânica, que você vai se deparar com uma enorme quantidade de problemas relativos a isso. Seja arrasto, pesca de arrasto em um local que não pode ser arrastado, seja... o uso de material não adequado para pesca, tipos de ganchos, etc., não adequados para pesca, emalhamento, a malha das redes não adequada para a pesca que eles fazem, a captura acidental de vários animais que é feita por conta de pesca não adequada, o número de morte enorme de animais que vêm na rede. Uhum. E muitas pessoas pensam que basta o pescador soltar esses animais que salvou, não salva. Por exemplo, tem um trabalho publicado já que tartaruga marinha, quando você faz você traz a tartaruga marinha do fundo para a superfície, elas sofrem de embolia, como assim como a gente quando tem subir, elas também sofrem de embolia. Então elas morrem aos poucos depois que eles soltam a tartaruga no mar, só que elas sofrem um processo de embolia, elas vão morrer mais tarde por conta dessa retirada que elas sofreram. Já tem trabalho publicado em relação a isso. Quer dizer, não basta nem, talvez, essa conscientização, talvez até uma regulação, né, dessa atividade. Já está tendo uma regulamentação, já estão mudando, parece que até inclusive a parte de anzóis, etc. A gente até tem umas regulamentações feitas. O que a gente não tem é a fiscalização. Então a gente não tem uma marinha atuante na fiscalização, a gente não tem um órgão atuante na fiscalização. Especificamente nesse assunto. Né? Eu tive lá em Camocim, que é o lugar no mundo onde tem mais barcos pesqueiros à vela. Olha só. E eu conversei com os pescadores lá, eles disseram, a gente acha que a gente é a última geração de pescador aqui em Camocim, pescador à vela, porque... A gente cada vez sai para pescar para trazer menos peixe, porque tem a pesca predatória, tem os grandes barcos pesqueiros que não deveriam estar aqui na área, mas fábrica, né, que também vem predar, né? Isso assim, e os filhos da gente não querem, estão vendo que a gente está tendo um trabalho enorme, né? É sacrificante o trabalho da gente para muito pouco retorno. Então eles estão procurando outras coisas e a pesca justamente a pesca à vela lá de Camocim era uma coisa que era passada de pai para filho. Exato. E eles estavam com uma grande dificuldade de passar para os filhos, porque os filhos estavam vendo que sem controle, se na geração do pai agora já não estava tendo muito retorno, na deles ia sobrar menos peixe ainda. Exato. Né? A gente está tendo um problema muito grande disso, da tradição da pesca artesanal, está se perdendo. Em prol de um turismo. É aí que está acontecendo. Então os filhos dos pescadores acabam começando a fazer turismo. Só que o turismo que eles estão fazendo, às vezes, ainda está sendo um turismo sem uma base de conhecimento e está levando, aos pouquinhos também, um certo dano também por esse turismo não adequado. Então, bom, aí a gente passa por uma outra parte, que é, por exemplo, o turismo predatório. Nós temos agora o turismo predatório que está acontecendo em Angra dos Reis, por exemplo, na Ilha Grande. Juro. Na Ilha Grande, a gente atingiu... Aí a pandemia, assim, acho que assim, multiplicou muito essa questão. E a gente tem um número muito grande daquelas pequenas lanchinhas que levam as pessoas como se fosse um táxi-boat para todos os lugares da Ilha Grande. Inclusive onde não pode, né? Os lugares onde não deveriam poder. Então, não está tendo um controle, assim, de acesso... do número de visitantes à ilha. A gente já tendo um volume gigante de pessoas que estão visitando a Ilha Grande, sem absoluto controle, e está tendo uma devastação assim, que está acontecendo aos poucos. As trilhas, a trilha, por exemplo, que ia, por exemplo, de Palmas para Lopes Mendes, ela era uma trilha, hoje é uma estrada, assim, você vê que abriu uma estrada clareira, grande, né? Assim, erode, né? Um pouco aquele terreno. Justo. Né? E aí, pessoas que deixam lixo à beça no caminho, assim, não tem consciência nenhuma. Elas vão com rádio no ombro, rádio... Você passa por meio da mata. Poluição sonora. Poluição sonora. Aí, sabe, aí vai parte. Aí tem várias coisas. A poluição também, por exemplo, não tem banheiro adequado, não tem quantidade de banheiros adequada, não tem a parte de infraestrutura sanitária adequada. Você vê, assim, uma poluição, assim, de vários locais, assim, da ilha acontecerem. Das trilhas, uma sujeirada que deixada no caminho. Nossa, super imagino. E a marcação, as trilhas estão sendo muito assim, marcadas, estão sendo erodidas, né? Uhum. A erosão das trilhas está sendo muito grande. Aí quando chove a erosão ainda aumenta, porque ainda leva mais mata, quando né? tem aquele caminho. Então são várias coisas que acontecem ali na Ilha Grande. A gente tem uma pena que eu acho em Dois Rios, onde tem lá onde era o presídio. Sim. Lá existe uma vila, né? Que é uma das praias preservadas, você não pode ter acesso sem liberação, né? Dois Rios. Qualquer um vai lá. Né? Qualquer um vai lá. Bom, primeiro que você tem do Abraão, você pode ir a pé até lá, né? Sim. E o pessoal vai com esses barquinhos, eles vão fazer a volta à ilha, vão em todos os lugares, aí não deixa nenhum benefício ao local. faz um consumo, assim, é um consumo que não dá benefício para a ilha, gera também um comérciozinho local de bebida e de coisas assim que não são gera muito resíduo, bem, não são bem estruturadas, acaba gerando resíduo, enfim, acaba e começa a acontecer assim de uma maneira que começa a descontrolar, entendeu? Eu até queria voltar um pouquinho, André, nesse assunto do pescador viral, o explorador do turismo meio desorganizado, né? Porque mas eu nem quero assim, acho coitado do pessoal, imagina, assim, não tem nem... Porque, inclusive, eu até, desculpa te cortar... Que isso? Existiu, na Ilha Grande, existiu até uma invasão dos caras que eram pescadores, seus filhos estavam lá trabalhando, houve invasão de gente de fora, do subúrbio do Rio, que invadiu lá. Então, assim... Na Ilha Grande, tem mil questões ali em relação a esse turismo, né? Mas eu acho assim que tem uma vertente que é até uma coisa que eu sempre levanto muito a bandeira, porque eu trabalho particularmente com ensino de construção de pequenas embarcações, sobretudo em madeira, né? Eu valorizo muito o material. E a gente tem uma discussão muito grande desses pescadores, nesses trabalhadores tradicionais, pescadores tradicionais, extraírem a madeira para fazerem as embarcações, isso também ser coibido, né, por conta de uma questão da legislação ambiental sobre eles, quer dizer, né, aquela coisa de os grandes podem ir lá e arrumar uma licença ambiental, explorar madeira, o pequeno pescador ele não pode extrair uma madeira que ele precisa para fazer a embarcação dele e ainda com o problema da pesca acaba divergindo ali para o turismo, enfim, arruma uma embarcação de fibra, quer dizer, são tantas as questões ambientais que permeiam, né, esse cenário, que eu acho assim, é difícil de buscar uma solução. Como é que você antevê isso, André? Eu acho assim, no caso da Ilha Grande, assim, particularmente, eu acho que é possível, sim. Basta querer, ter vontade política de se fazer ali, porque bastava haver primeiro um controle da Capitania dos Portos sobre as embarcações que estão lá, que não está havendo controle nenhum. Sim. E depois a própria Prefeitura de Angra fazer um cadastramento de todo mundo que está lá e fazer o ordenamento. Controle de acesso à ilha. O controle de acesso à ilha, porque a ilha só pode ter X visitantes, esse que é o lance. Atingiu X visitantes, fila de espera, entendeu? Aguarda. Então, eu acho que tem que ser assim, porque aquilo ali, gente, é um parque. Aquilo ali é um parque natural, a gente tem que preservar aquilo lá, porque aquilo é muito rico. Então, a gente tem que ter, assim, as pessoas têm que ter uma visão nesse ponto de vista, sabe? Não achar que isso é elitista, nada disso, não é. Muito pelo contrário. Vamos olhar, é um patrimônio de todo mundo. Então a gente tem que querer que a Ilha Grande continue a ser Ilha Grande, né? Isso é Ilha Grande particular, depois tem outros lugares, obviamente, né? Que tem mesmo um problema parecido, né? E você que morou em vários lugares do mundo, tem algum país, tem algum modelo, algum país em que o modelo funcione, que a gente pudesse adotar de controle justamente... de tudo que causa essa degradação? Sim, a Nova Zelândia tem umas experiências interessantes lá. Então, por exemplo, na Nova Zelândia, eles tinham uns problemas, assim, por exemplo, nas ilhas, né? Eles estavam com medo que houvesse, assim, por exemplo, assim, a pessoa tem uma casa na ilha, depois aquele casal, vamos supor, tem filhos, aí os filhos depois vão aumentar e vão dividir, não sei o que, então aquilo vai proliferando, né? Então, para coibir isso, o que eles fizeram? Todo mundo que tinha casa nessas ilhas, que são ilhas que tendem a ser protegidas, as pessoas podiam continuar morando naquelas casas até o fim da sua vida, só que uma casa não era mais... Não podia ser um patrimônio vendável. Entendeu? Então, não podia ter herança da casa. Sim. E aí, com isso, eles conseguiram devagarzinho retirando, assim... um número enorme de casas que estavam nessas ilhas. Maravilha. E deu certo, e assim, eu não vi nenhum barulho por conta disso, entendeu? Um processo natural, né, quer dizer... Quando estabeleceu-se dessa forma, que tipo assim, tinha um senhorzinho que morava lá, essa casa continua sendo senhorzinho, até a vitalícia. Quando ele vier morrer, aí aquela casa não é mais herdada e ela... Depois é destruído, sei lá o que eles fazem com a casa. Ou então deixam a casa lá, enfim, não sei qual que é o destino da casa em si, mas eu sei que não tem a continuidade. E não há uma habitação. Então isso, pelo menos, foi um exemplo que eu vi lá, entendeu? Mas acho que tem outras ações também que eles fazem e tal. E, eu acho que tudo começa talvez ali com essa conscientização que a gente falou, né? A gente falou da questão indígena, né? Dos maoris, mas certamente isso permeia também a consciência ambiental, porque naturalmente você preservando, né, uma cultura, você vai preservar o meio ambiente. Você acha que isso está associado em que... não, mas não é só isso não. Por exemplo, o que eles preservam muito lá é a natureza. Por exemplo, então uma coisa que é bacana, você vai visitar uma ilha dessas, por exemplo, o que tem na ilha de legal? Cara, tem animais que tem ali que só tem ali. Então as pessoas vão lá para ver esses animais. Aqui a gente tem também, ó, nós temos animais aqui no Brasil, são endêmicos. Então são animais que são brasileiros e são interessantes para você observar. Então pode fazer um turismo para você observar aquele animal. Ou então um turismo onde você vai fazer uma trilha, onde você vai ter a presença desses animais, você vai poder escutar esses animais. Faça um silêncio agora, escute esse animal na floresta. Em vez de ir com o rádio no ombro, você vai tentando escutar a natureza. Para um pouco e escuta a natureza. Se é muito interessante, ligar mais. Veja quantas espécies de aves você consegue escutar nesse local. Entendeu? É muito interessante. Na Ilha Grande, uma vez eu faço isso até quando a gente está parado com o barco, assim, alguma enseada, de manhã cedinho. É aquela hora de ouro, né? Então você acorda, você tenta, eu tento fechar assim... Quantas espécies de ave que eu estou escutando aqui. Aí eu tento, sabe, é muito difícil, porque eu não sou tão craque assim. Ornitólogo de som. É, tem um pessoal que é craque assim, nossa, eles fazem... Eu não estou tão boa assim de distinguir, mas já consigo saber uma porção, né? Então é legal você ficar, olha, tem isso, tem aquilo, tá muito legal, né? E às vezes você não visualiza o animal, você sabe que ele está ali. Porque sem intervir diretamente nesse, deixa ele lá, deixa ele viver a vida dele lá. E aliás, é uma coisa muito interessante assim que eu acho que quem pratica o esporte da vela precisava ter um pouco mais desse olhar. Tenta assim observar o mar onde você trajeta. Por exemplo, você viu uma tartaruga marinha? Que tartaruga é aquela? Quantas pessoas sabem que a gente aqui no Brasil tem, das 7 tartarugas marinhas que existem no mundo, 7 espécies, nós temos 5 espécies aqui no Brasil. Olha, é um privilégio. Que legal. Então, a gente, assim, quando a gente avista uma tartaruga marinha aqui, quem sabe a gente consegue tentar fotografar para tentar depois descobrir que tartaruga era aquela? Porra, né? Nós já avistamos aí em trajetória, assim, entre Rio e Ubatuba, a tartaruga de couro, que é a tartaruga mais rara que tem. Não brinca. Ela é enorme. Tem uma do tamanho dessa mesa aqui, a tartaruga. Ela é gigante, entendeu? Tamanho de uma baleia. E ela tá assim, em extinção mesmo. Ela já tá assim, estão se contando poucas, assim. Muito poucas. E é muito interessante, né? Porque ela sofre muito com o impacto da pesca, em malhamento, né? E outras ações também, mas... Aí você vai ver uma tartaruga dessa, nossa, é uma festa, né? Durante a pandemia, como o homem estava trancafiado em casa e não podia destruir o seu meio ambiente tanto quanto ele faz, quantas pessoas avistaram tartarugas na Baía de Guanabara? Todo mundo colocando no seu Instagram, no seu Facebook, book, né? Olha que loucura, nunca vi tartaruga aqui. E você falou na Nova Zelândia, teve um jantar, acho que não me lembro se foi o... Enfim, o prefeito que convidou o Torben e a gente, porque o Torben na Nova Zelândia... Uma coisa curiosa para falar da Nova Zelândia é que toda vez que... Toda chegada das paradas da regata, da volta ao mundo, o Finger do Brasil 1 botava lá minha câmera tranquilona, porque estava todo mundo no Finger do ABN, né? Que era o que chegava em primeiro lugar. Aí quando chegou na Nova Zelândia, o pessoal... tinha neozelandês no nosso barco, então... foi todo mundo para um pub lá do Porto e ficou de papo até em cima da hora. E eu tranquila, que eu falei, vou chegar lá em cima da hora, vou botar o meu tripé com a minha câmera, não vai ter ninguém, né? Como sempre. Né? E deixei por último, porque o papo estava bom, né? O neozelandês e o australiano são muito parecidos com a gente na questão de ser sociável, assim. Quando eu cheguei no Finger do Brasil 1, gente, era uma multidão de jornalistas. E eu com a minha câmera não sabia onde eu colocava a porta da minha câmerazinha lá. Eu falei, que isso? Porque é o barco do Torben Grael, né? Porque o Torben é um deus na Nova Zelândia. Eu fiquei emocionadíssima com aquilo. E a gente foi convidado para um jantar do outro lado de Wellington. Você se lembra disso? Numa casa que ficava do outro lado de... Wellington eu não fui. A parada da vovó, acho que foi a única parada que eu não fui. Então, foi lindíssimo, porque eles convidaram o Torben e... extensiva a todo mundo que o Torben levasse. Então o Torben levou todo mundo no Brasil 1 e eu fui junto, né? Foi óbvio, porque uma coisa que eu tenho muito carinho pela equipe do Brasil 1 é que realmente eu fui fiz parte cooptada, da família. Eu fui cooptada, fiz parte da família. Então, a gente foi nesse jantar e eu observei, eu falei, gente, como parece a geografia do Rio. Uhum. Achei isso também em Sydney, né? Perto porque, do mar, né? Porque você tem muita colina, e você tem o mar e tudo mais. Só que com uma grande diferença, que você olhava para aquela baía ali, limpíssima, né? É, que inveja. E eu assim, por quê? Por que, Senhor, nós não conseguimos fazer isso? E em Sydney, que você tem... Na Austrália. É, né? Como aqui, né? Você tem Sydney de um lado e uma cidade que eu esqueci o nome do outro, da Bahia, como Niterói e Rio. Uhum. Igualmente, a água limpa, a praia limpíssima. Você olhava para a areia quando saía lotada, né? Todo mundo joga vôlei de praia. Não. Acabava a praia, todo mundo embora. É como se não tivesse passado um ser humano ali. Limpíssima aquela areia. Então, o que, que acontece, o que, que falta para o brasileiro entender? É, comer ou beber, o lixo é teu. Né? Que, qual que é a importância de você cuidar, né, dessa ecologia? É, a gente já mudou um bocado, eu acho, em várias pessoas, assim, mas ainda falta, eu acho que falta um pouco do brasileiro sair e voltar para, assim, ver o Brasil assim, de fora um pouco, sabe? Porque eu acho que o brasileiro se valoriza muito pouco. Sim. Entendeu? Então, pra ele, essa coisa de jogar fora... Eu já vi gente que chega na praia, assim, daquela enterradinha no lixo, na areia, assim, daquela tapadinha, assim, ó. Pra dizer que não fui eu. Não fui eu. Já tá, tipo assim, tá lindo. Resolvido. Como se aquele lixo não fosse uma onda trazer, né? Desenterrar e levar. Né? Não, assim, já vi gente até fazer isso, assim, mas... É muito complicado. É uma questão muito cultural que a gente tem aqui, impregnada, sei lá, entendeu? É essa coisa a gente... E outra coisa, assim... Por exemplo, eu faço muito limpeza de praia, né, tal. Eu acho que tem gente que não faz porque tem vergonha. Por exemplo, você tá andando na rua, que é uma coisa... Quando você tá andando na rua, eu boto e me dou uma corridinha na praia, assim, ó. Aí no meu trajeto, assim, eu vejo um saco plástico, eu tô correndo assim, eu pego, pum, passa um no saco plástico, pum, eu taco no lixo, assim, direto. Eu reparo que tem pessoas que olham assim, nossa, meio maluca essa aí, né? Assim, sabe? Eu vejo que tem essa... Eu também faço, eu vejo muita gente fazer, você sabe? Hoje em dia eu vejo muita gente fazer. E, assim, e as pessoas têm vergonha, né, de fazer, sabe? Então, assim, eu acho assim, assim, a coisa de limpar, é muito assim, o lixeiro limpa. Tem a Conlube, tem a Clean, tem a companhia de limpeza, vai limpar, não tem problema não. Alguém vai resolver isso pra mim. Ou então aquela coisa assim, essa baía tá tão suja, um lixo a mais ou um lixo a menos não vai fazer a menor diferença, sabe? Acho que pega isso muito. Aí eu já escutei demais, assim, então é meio que assim, meio que faz parte. Não tem jeito, deixa como está, né? Aquela coisa. Mas eu acho que assim, a gente tá mudando. Então, assim, uma coisa que eu queria deixar até aqui uma mensagem, assim, a gente hoje, a gente tem uma tendência, até eu mesmo falei aqui, muita coisa triste, muita coisa ruim, muita coisa... Mas a gente tem que propagar as coisas boas que a gente faz, entendeu? Então, tudo que é bom que a gente faz, a gente precisa divulgar, a gente precisa fazer e ver que dá certo. Eu ontem participei até de um evento que teve, que uniam várias entidades que tratam das águas, né? Redáguas. Então tem o Coral Vivo, tem o Projeto Sá, que é do Fundo da Baía de Guanabara, que lida com os manguezais. Sim, muito importante. E outros projetos também. Então, o lance era esse, assim, a gente tem que... Por exemplo, esse projeto dos manguezais na Fundo da Baía de Guanabara, o que é muito legal é que, assim, no ano 2000 a gente teve derramamento de óleo aqui na Baía de Guanabara, que foi um horror. Eu tenho imagens dos animais oleados, assim, a quantidade de animais que morreram. Os catadores de caranguejos lá no fundo da Bahia perderam todos os seus empregos, os pescadores perderam seus empregos. Foi uma desgraça. Tragédia. Social e ambiental. Sim. E, a partir disso, até a Petrobras começou a fazer uma contrapartida e começou, então, a fazer programas para fazer uma compensação até por aquele prejuízo que foi causado. E um desses programas que surgiram foi esse projeto, que é o Projeto Sá, em que o Sá é o nome do caranguejo, que ele faz parte desse manguezal do fundo da Bahia. Sim, de Guapimirim, né, Magé. Exatamente. E aí, lá... O manguezal estava devastado, não só por isso, mas também pelo desmatamento que houve anteriormente, porque eles usavam muita madeira dos manguezais para aquecer as olarias, para usar também para fazer construções, etc. Então teve uma devastação muito grande nos manguezais. Então nessa hora eu ouvi esse projeto e eles começaram a fazer o plantio do manguezal lá. Cara, tem uma fotografia aérea, assim, você vê uma fotografia aérea depois de 8 anos depois, é impressionante a recuperação que foi feita na Baía de Guanabara, desse berçário que nós temos lá. Então, é incrível. Inclusive, eu tô louca para visitar lá esse local, que eu já combinei lá com o pessoal lá do USAC, a gente vai até o Torben vai visitar comigo, a gente vai lá vai pegar um barquinho que não tem acalado, a gente vai até lá para poder visitar essa meandros, região maravilhosa, né? São Meandros, é lindo lá o lugar. Você vai navegando pelos canais ali do... É. Então esse trabalho que foi feito, e assim, como é o berçário, ele é como se fosse o filtro da nascente das águas para a Baía de Guanabara, né? Então é muito importante. E na verdade, esse manguezal, se você for olhar para a Baía de Guanabara de cima, se você for pegar uma foto aérea da Baía de Guanabara, você vai ter de um lado a Baixada Fluminense toda, a Caxias, aquela coisa toda enorme, tudo construído, tudo impermeabilizado o solo. Então você tem uma impermeabilização de solo enorme nessa região. Depois você do outro lado, você tem São Gonçalo, Niterói, então impermeabilizou o solo do outro lado também. O único ponto verde que tem, que não deixa colar e não deixa morrer a Baía de Guanabara, é esse fundo da Bahia. Que super importante. Que é um local de uma importância assim, gigante, que as pessoas... Eu tenho certeza que 99% dos cariocas não têm esse conhecimento. Nem sabem que existe. Nem sabem que existe. É. Entendeu? E é assim, vital para a Baía de Guanabara. É a vida da Baía de Guanabara, nasce ali. Então, tem várias espécies que dependem daquilo ali para sobreviver, né? Até mesmo cavalo marinho a gente vai ter ali, entendeu? Nossa, olha! Os cavalos marinhos, eles fazem a... Tem fotos de cavalo marinho enroscadinho, com a caldinha enroscada, depositando seus filhotes ali naquela região. Então, assim, óbvio que a população é pequena, né? Mas existe. Já foram feitas pesquisas... E monitorada também, imagino. Né? E tem um trabalho maravilhoso que foi feito, que é o Mar Urbano, né? Feito pelo Gomes, como é que é? O Ricardo Gomes. Ricardo Gomes. E o maravilhoso trabalho que ele fez, que ele até agora levou para Portugal para o evento da ONU, né? E ele retratou justamente o quanto a Baía de Guanabara é viva, quanto tem vida. Tem as várias espécies de raia que tem lá, as várias espécies de peixes maravilhosos. Ainda os últimos, a gente tem um problema nos nossos últimos botos que restam. Eu ia perguntar isso, nós temos botos ainda na Baía de Guanabara? Tem pouquíssimos, eles estão bastante vulneráveis porque eles estão sofrendo um estresse enorme com aquele estacionamento de embarcações que está tendo lá no fundo da Baía de Guanabara, né? Sim, que as barcas aqueles barcos, se tivessem só estacionados, era menos pior, mas eles ficam ligados o tempo todo, com o motor funcionando o tempo todo. Nossa. E com um barulho gigante. Tem uma poluição sonora que existe debaixo d'água, é absurda. Eles, né? E já causou, já foi diagnosticado o nível de estresse nesses animais, pelo barulho, porque eles não conseguem nem se comunicar. Então a comunicação marinha, né, desses animais está sendo prejudicada e eles estão vivendo um estresse. E esse estresse está levando eles a adoecer. Então, tem vários animais que ainda existem que já estão doentes. Então, a gente já prevê que vai haver uma extinção desses animais na Bahia. Que vai ser, assim, acho uma catástrofe. Inevitável, sabe? Né? Até porque ele é o símbolo. Sim. Ele está na bandeira do Rio de Janeiro. É verdade. Entendeu? Então, assim, é uma pena que não se faça nada por esses animais. É, isso eu assim, por parte, eu digo, do governo, né? Porque existem as ONGs, estão tentando fazer lá. Existe um trabalho na UERJ, pelo MACUA, que é o Instituto da UERJ que monitora esses animais e tal. Mas digo assim, eu acho que falta um trabalho mais consistente, né, para poder proteger esses animais na Baía de Guanabara. Por parte do governo em si, né? Acho que sim. Poder público. Você acha que as Olimpíadas aqui tiveram um efeito positivo? Mudou alguma coisa para melhor? Ajudou em alguma coisa? Olha, ela momentaneamente, né, mostrou que era possível se fazer alguma coisa. Que momentaneamente todo mundo ficou interessado e fizeram alguma coisa. E durante os Jogos Olímpicos as águas ficaram bastante limpas, sabe? Ou seja, aquilo mostra que, assim, quem quer que faz. É possível. Que nós temos na Baía de Guanabara, se eu não me engano, são 45 rios que desembocam na Baía de Guanabara. É muito. E se você pensar que cada rio deve ter uma infinidade de comunidades que tem, assim, que vertem para o rio, então, assim, o envolvimento de prefeituras e chefes de comunidade de todas essas centenas, eu acho que chega a quase milhares, se bobear, de comunidades que existem beirando a Baía de Guanabara, era assim, muito importante que se fizesse uma reunião com todo mundo para tentar ver os problemas individuais e poder sanar. Na maioria, saneamento básico. Coisas que são coisas básicas, que são coisas de fazer. Niterói fez um trabalho muito bom lá. Eles conseguiram um nível de saneamento bastante grande. Que legal. Mas São Gonçalo, em contrapartida, que é vizinho, não faz quase nada. Então, é muito complicado. Você tem uma cidade muito grande, né? Então, mas São Gonçalo tem problema de governança, tem uma porção de coisas, né? Então, e outras cidades também em volta da Baía de Guanabara. Então, Todas as cidades, elas carecem de governança em prol da Baía de Guanabara. Inclusive, eu acho que o maior problema, me corrija se eu estiver errado, André, mas eu acho que, diferentemente da poluição ali de Sepetiba, né, que também é muitíssimo grave, né, mas é outro problemaço, né? Nosso problema aqui na Baía de Guanabara é a poluição de fato orgânica, né? Aquilo que vem dos rios afluentes. E química, né? Nós temos também muitas indústrias no fundo da Bahia e tal, né? Então a gente tem a poluição química e tem a orgânica também. Quer dizer, orgânica saneamento. E lixo, porque se você for pensar, a gente alguém já fez um cálculo lá de quantos caminhões de lixo que são desembocados na Baía de Guanabara todos os dias. Nossa, então, todo dia a gente tem... Esse número que eu fico triste. Eu não lembro agora de cabeça o número, não, mas assim, são muita coisa. É uma imensidão de caminhões de lixo que todo dia vertem para a Baía de Guanabara, em função do quê? Da falta de coleta de lixo que existe nas cidades ribeirinhas, que lançam o seu lixo diretamente na água. Sim. Eu conheci uma pessoa que mora perto de Itaboraí, e essa pessoa falou que o canal lá que passa perto da casa dele... é o depósito de lixo, porque assim não existe coleta de lixo, então assim o que acontece? Eles jogam o lixo no canal, aquele lixo vai embora, entendeu? Então aquele lixo vai embora, é resolvido, porque jogou, o negócio desaparece da vida dele, para eles resolveu. Cara. Entendeu? Então é assim, e aquilo lá é coisa tipo assim, ele diz que você olha para esse canal, você quase não vê água, é basicamente lixo, entendeu? Eu vi uma foto da Martine, ela sentada na prancha assim, como se estivesse assistindo uma televisão, que estava boiando na Baía de Guanabara, a televisão, né? E eu me lembro também de alguém que botou um sofá, que tirou uma foto assim, num sofá que estava boiando. Quer dizer, não é só... É uma loucura, como se tudo fosse jogado ali dentro, como você falou, como se dali sumisse, né? Como se fosse desaparecer. Simplesmente, magicamente... Bom, na sua vida, pelo menos, está, né? É o que ela fala, some da vida deles, né? Eu me lembro de velejar lá no Fundão, né? Na época que eu era aluno, e tinha um Grêmio de vela lá, mais ou menos organizado, e as pessoas... Ele funda a Baía de Guanabara, próximo ali do Fundão, é o canal do Cunha, né? Muito prejudicado, né? Concentra muito a água e tem pouca renovação, né? E aí eu me lembro, os alunos, eles vira e mexe, batiam em sofá, em coisas imensas, defuntos, né? Eventualmente. Então, assim, coisas assim... horrorosa, você viu? Olha que terrível. Nossa. Então é problema seríssimo, né? Imagina se chamar a defesa civil por uma coisa dessa, né? Quer dizer, eu tô falando que isso é uma poluição, mas óbvio que o problema é muito grande, né? Mas assim, vamos lá então para coisa que a gente pode fazer. Acho que esse vamos é o lá. Ponto. Então, assim, cansamos de falar coisas ruins. Muita gente já me chamou de enxugadora de gelo, porque eu vivo fazendo limpeza de praia. Sim. Tá? Eu discordo disso, tá? Eu não sou enxugadora de gelo. Eu acho que se eu for computar já mais de uma década que eu tiro o quanto que eu tirei de lixo, eu tenho certeza que eu já fiz uma contribuição. Se todo mundo fizesse, né? E assim, o que eu fiz, na verdade, obviamente que é uma coisa pontual e assim, eu que fiz sozinha, sem ter envolvimento de muita gente. Mas acabou que assim, aos pouquinhos, né? Eu fui aprendendo, até com essa limpeza de praia. Eu fui aprendendo do próprio lixo. Eu aprendi para minha vida mesmo, sabe? Então eu comecei a aprender até de, por exemplo, consumo próprio meu. Sim. Eu comecei a entender assim, por que eu posso diminuir algumas coisas na minha vida? Posso. E a partir disso eu comecei a virar, sem querer me gabar, mas virar um pouco de exemplo para algumas pessoas, que eu achei muito legal. E eu, assim, acho muito legal quando alguém chega e fala, poxa, André, eu lembrei de você e fiz a limpeza de algum lugar lá. Eu falei, nossa, fico feliz de ver, sabe? Então, assim, incentivei alguém, né? Então, e várias pessoas já fizeram isso, assim, eu já vi, assim, que estão fazendo, né? Então, para mim, já assim, ótimo. Mas, aí assim, essa coisa do enxugar gelo. Então, quando eu limpo, ali tem o pessoal lá do clube, das clubes brasileiros, que me vê limpando. Então, já sabe, uns que me sacaneiam, tá aquela coisa toda. Mas, assim, sacaneio, mas já sabem que aquilo ali é legal de ser feito, né? Tem uma importância ali, né? Tem importância. E, olha, aquela praia ali, se eu não tivesse feito nunca, ela era um cemitério de lixo, porque o lixo se enterra na areia. Por mais que venham ressacas e marés, etc. Tropeça no saco de lixo. Não, o saco de lixo ele vai se enterrando e você não tira mais. Alguns sacos você não desenterra mais. Já tirei sofá, já tirei geladeira, já tirei fogão, já tirei embarcações sossobradas, já barcos sossobrados que chegaram lá. Tiveram que tirar, a gente tem que desmontar tudo, a gente tem que ir na enxada, tem que desmontar tudo. Assim, enxada na marreta, sei lá, você vai desmontando o barco para tirar. E, assim, vários episódios, tem várias fotos que eu fazia. Assim, eu fazia foto, assim, mensal, sabe? Cara, eu tinha fotos, assim, eu guardava em arquivos, assim, por ano, por mês e por semana, sabe? Aí eu ia guardando, assim, a foto do que eu fazia, do lixo que eu tirava, né? Sabe? Aí eu parei, depois enchi o saco de ficar registrando, mas eu tenho esse arquivo lá em casa, ainda guardei lá e tal. Mas tem um monte de coisa exótica que a gente já tirou, assim. E aí... E ali é um fundo também, né? Onde vocês estão, né? Ali tudo deve bater e ficar ali, né? É, quando é sudoeste, assim, sempre o lixo acaba acumulando ali e tal. Chega lá. Mas, assim, aí o legal, assim, eu comecei a ver... Que, no Projeto Grael, que é o projeto social que é da família e tal... toda semana está se fazendo agora, toda semana estão fazendo agora limpeza de praia com a criançada. E muitas vezes eles vinham lá na praia, lá para poder fazer essa coleta, sabe? E a criançada toda, o que que faz? Eles pegam... Isso que é legal da coleta de lixo. Você separa o lixo todo, você começa a ver os itens que estão ali e começa a identificar quais são aqueles itens que você também contribui para jogar fora. Que estão ali também por conta do seu consumo. É do seu consumo. Porque mesmo que você deposite no lugar certo, né? Aquilo ali não tem fora. A gente tem que entender o seguinte, não tem jogar fora. Você está jogando no mundo. Vai para algum lugar. Algum lugar. A reciclagem é uma coisa, é uma utopia... Muitas coisas, obviamente, que a gente tem que prezar pela reciclagem, mas a gente não pode, por exemplo, consumir um copo respaldado na questão de que isso aqui não faz mal, depois eu vou jogar na reciclagem de plástico, ele vai virar plástico de novo, então não tem problema, resolvido. Não, não é assim. Doce ilusão. Reciclagem tem o custo ambiental, tudo mais. Então a gente tem que tentar reduzir o consumo de tudo. Então a gente tem que repaginar, reformular a nossa vida. E até, assim, por causa disso, uma vez a gente estava na Ilha Grande e eu me deparei com uma cena, assim, que me deu... Para mim foi a gota d'água que caiu do copo. A gente estava lá e era um feriado, ou carnaval, ano novo, eu não lembro. E tinha, assim, uma centena de embarcações ancoradas ali. Sim, muita gente. Todos os barcos diariamente produzindo uma quantidade enorme de lixo. E esse dejetos, né, também. Dejetos também. E esse lixo, ele era depositado... Tem um caizinho ali... naquela enseada, que a prefeitura lá da Ilha Grande até botou o cais para poder ajudar embarque e desembarque da comunidade local, tal. Sim. E também para facilitar o embarque para serviços, né? No caso, coleta de lixo da ilha. Certo. E tinha uma caçamba grande ali, que era do pessoal da comunidade para depositar o lixo naquela caçamba. E ficava no fim do pier. Aí o que o pessoal estava fazendo? Todo mundo ia lá, depositava o seu lixo na caçamba, a caçamba... Transbordou. E o cais foi o próximo local. Então todo mundo lotou o cais de lixo. Então o cais estava lotado de lixo. Aí eu comecei a olhar assim. Bom, aí depois, para completar, veio o urubu para pesquisar que coisas boas temos para comer aí. E o urubu começou a abrir o lixo e começou a espalhar. E aquele lixo começou a voltar para onde? Para o mar. No. Então, quer dizer, na verdade, as pessoas que pensam que estão botando num saquinho de plástico, acham que vão... acham que estão fazendo certo, né? Mas, assim, eu acho que cada embarcação que carrega o seu lixo, se você carrega a tua embarcação de produtos, você tem que pegar e trazer a tua embarcação de volta com todo o seu lixo. Você não tem que deixar o teu lixo em lugar nenhum. Deu o destino certo. O destino tem que ser para onde você saiu com aquilo ali. Então, aí, por conta disso, foi várias coisas. Eu inventei de fazer um guia de boas práticas a bordo. Ah, que legal. Aí, eu sentei no Projeto Grael... Eu sentei lá com o pessoal da área ambiental, na época era o Milton Araújo, até foi uma pessoa bacana que me ajudou, e a equipe do projeto. E aí, vamos fazer esse guia? Eu já tinha feito um alinhavado desse guia, e eu queria que fosse na forma de um folder, assim, porque a pessoa pudesse ler fácil e poder entender. Aí acabou que eu bolei esse guia, e junto com eles e tal. E aí, até depois eu passo para vocês aí uma hora, se vocês quiserem. Sim. Tem um PDFzinho que a gente fez. E o que é a ideia do guia? É justamente você tentar conscientizar as pessoas que estão velejando a tentar, em primeiro lugar, repense. Gente, bom, antes de você embarcar com um monte de coisa, pensa do que de fato precisa. Qual é a essência do que você precisa levar? Então, vamos levar o essencial. Não tem que levar um monte de bobagem a bordo. Então, já de cara, a gente já pega o que faz. Pega a maior parte das embalagens, das coisas que não são necessárias de você levar a bordo, você já condensa as embalagens e já destina para alguma reciclagem, ou o que for, de preferência não faz embalagem, né? Se puder não ter embalagem, se puder melhor. Não ter embalagem, melhor. Você já faz, organiza no barco com caixas, até aquelas caixas organizadora, você pode usar a bordo para poder botar as coisas organizadinhas ali dentro do barco, evitando assim de você levar a embalagem, que assim você evita de produzir lixo a bordo, de produzir resíduo a bordo, e que você tenha a necessidade de depois desembarcar esse resíduo, né? Sim, você consome e lava aquilo que você usou e guarda de novo. É, né? Então aí começou a fazer isso a bordo. Então a gente fez uma experiência no nosso barco, e nós ficamos 10 dias no mar, e fazendo assim, mais ou menos o que eu propus no guia, né? Então o que que era? A gente consumir o menos de água possível, porque a gente tem a água que você leva a bordo, você enche um tanque de água e você não tem facilidade de abastecer nos lugares. E mesmo assim a gente está num momento agora que exige que a gente consuma menos água, inclusive nas nossas casas, né? O veleiro é um ótimo exercício para isso. Exato, né? Você começa a exercitar o consumo, o baixo consumo de água. É, então chega na hora do banho, você não precisa ficar com o chuveiro ligado para passar shampoo no cabelo. É. Você desliga o chuveiro, passa shampoo no cabelo, você se ensaboa, depois você tira esse sabão seu e tal, né? E não precisa também no barco, quando a gente está embarcado, a gente não fica todo dia lavando o cabelo com shampoo. É. A gente lava o cabelo com shampoo uma vez, aí depois vários dias é só dar aquela enxaguada de tirar o sal e pronto. E estamos bonitos, né? Então bota um negócio desembaraçantezinho no cabelo, coisa assim, e estamos bem. É, um livinho assim qualquer para não deixar anosado, não virar dread, né? Resolveu. E aí fica 10 dias, a gente precisa, muito raramente a gente usa shampoo a bordo. Aí pasta de dente era uma coisa que me deixava muito chateada, porque aquela embalagem, não é embalagem, olha só, olha a cena, eu vou dizer a cena. Você está de noite, num lugar paradisíaco, silêncio, cri, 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 Marta, você está assim, totalmente integrado àquele ambiente, silêncio, teu barco ancorado ali, aquele barulho das aves, água no cais, aí você vai escovar teu dente assim, ó, aí você cospe na água, pof! Aquele cuspão, cara, de pasta de dente. Não, aí você tem plâncton, sabe? Aí daí você cospe no plâncton. Nossa, falei, gente, aquilo é uma agressão. Falei, gente, para com isso. Você matou um milhão de... Exato. Aí eu comecei a pensar, sempre a gente leva a bordo a pasta de dente, essas mais orgânicas que não tem esse monte de produto que tem nas pastas industriais, que fazem espuma, que tem microplástico, que tem um monte de coisa. Então, hoje em dia, a gente já usa uma pasta de dente orgânica. Eu até uso hoje uma pasta de dente ozonizada, que usa ozônio, que é bom para os dentes também. E, assim, usa bem... Assim, a pasta não produz aquela espumarada na boca. Sim, tem a menor necessidade. Exato. Né? E o ozônio não contamina nem nada, então você... Cara, é um espetáculo. Então, você usa assim, você não faz aquele espumarada dentro da água e tal. Então, pasta de dente era uma. Aí, outra coisa é produto de limpeza a bordo. Então, a gente usar Veja para limpar, eliminamos todos os produtos a bordo. Então, a gente faz os produtos em casa, a base de limão, de álcool, vinagre. Exato. E você faz umas essênciazinhas e tal, e você usa a bordo dos produtos. Cheiroso. Fica cheiro com um cheirinho natural. A gente usa muito casca de laranja dentro do álcool. Deixa uns dias assim, e aí ela dá aquele álcool cheiroso. Nossa. E você mistura depois até com vinagre, com água, você faz um multiuso assim. Aí eu botei todas essas receitinhas no guia, né? Pô, preciso desse guia. Aí depois... aí começou... Aí depois a questão das embalagens, você... outra coisa, você compactar o lixo a bordo. Então você vai... separar o lixo, primeira coisa. Separar o lixo, o que é orgânico... O que é o lixo mesmo, lixo, tipo assim, vamos supor, um papel que você limpou, uma coisa com óleo a bordo, aí não tem, aquilo ali é lixo, não tem jeito, você tem que postar um lixo mesmo. Aquele lixo mesmo, tipo um pedacinho de fio elétrico que você cortou, aquilo acabou ficando lixo, não tem jeito. Aí você faz um lixinho a bordo, que é o lixo mesmo, e bota num recipiente de lixo. O outro vai ser o orgânico, eu faço eu boto em baldinho lá, que eu deixo o orgânico. Aí eu pico tudo. Compostagem. Faço uma compostagemzinha a bordo, Deixo compostando, já aquilo ali fermentando. Na verdade, eu não fiz a composteira a bordo ainda, já é um projeto nosso. Mas esse lixo orgânico, depois que eu pico dele todinho, quando a gente está bem longe da costa, eu jogo em alto mar. Mas não tem nada de assim poluente ali. Tem, apesar de que ainda não é bom, porque a gente adiciona muito ácido na água, mas mesmo assim já é melhor. E você põe aquele material na água, aquilo ali meio que afunda muito rápido. Quando você tem já tudo cortadinho direitinho, não põe a casca de banana inteira. Eu sempre pico tudo e já vai. E tem também a parte do lixo seco, que é o que é reciclável ou não, mas é um lixo seco. E é o que eu faço, a gente compacta. Então, eu Eu, como não tenho um compactador a bordo, como a família Schumann faz, que é bacana, que eles têm um compactador bacana a bordo, eu tenho um compactador Flintstone, ou seja, Andrea. Andrea vai, dobro, eu dobro os papéis, boto papel com papel, lata com lata, plástico com plástico. E eu vou fazendo, tipo assim, eu faço um saquinho plástico, eu boto todos os saquinhos plásticos dentro e vira um negócio mínimo. Resultado, nós em 10 dias no ar, nós fizemos de lixo mesmo, lixo, nós fizemos metade do... Não, foi metade, foi dois... Não, foi metade, foi tipo assim, três... Metade, vai de um saquinho desse supermercado, de lixo mesmo, 10 dias no mar. O lixo orgânico a gente ia descartando, né, que era a casca, as cascas de fruta, etc, de legumes. E o lixo seco, a gente fez esse saco de gelo. Foram 2 sacos de gelo, que tinha garrafa, papéis... Né? Mas era assim, 2 sacos de gelo, que não é tanta coisa para 10 dias no mar. Então foi bem bacana, foi um negócio bem, um exercício bem bacana. Aí tem outra coisa que a gente também fez a bordo, a gente eliminou o uso do papel higiênico a bordo, porque também era um lixo bem desagradável você carregar, quando você estava 10 dias no mar... Você carregar um lixo de papel higiênico coisa, coisa assim, de lixo de banheiro, a gente resolveu também tentar eliminar aquilo ao máximo. Uma coisinha ou outra, aí depois acaba indo pro lixo. Uma coisa que você precisa usar, por exemplo, você tem que fazer a limpeza de uma ferida, né? Uma coisa contaminada e tal, aí aquilo ali vai para esse... Eu acabei botando com lixo mesmo. Descarte total, Mas, por exemplo, o papel higiênico mesmo do uso, a gente usa duchinha higiênica, sabão e toalha. Acabou. Cada um tem sua toalha, cada um... Os higiênicos, sabão e pronto. A gente eliminou essa coisa chata que tinha a bordo, que era papel higiênico. Então foi muito legal, sabe? Assim, então deixamos de trafegar. Galera, tá tendo uma aula aqui. Não, eu ia falar, poxa, André, fala um pouquinho da cartilha. Já temos a cartilha aqui, né? Então, a cartilha, na verdade, eu preciso atualizar. Não consta essa coisa do papel higiênico ainda na cartilha. Vai ser o nosso volume número 2. Ou então vou botar. Fica aqui a divulgação do novo volume. Spoiler, novo volume do cartilha. Não, por favor, quando se lançar. Na Semana de Vela de Ilhabela, a gente vai divulgar a cartilha. Vai tá, eu já te divulgou ano passado, mas vai divulgar de novo. Vai estar divulgada a cartilha, mas ainda antiga. A segunda edição, a gente vai fazer o segundo semestre aí para de repente Santos Rio, coisa assim. Já vai ter mega importante. Vamos, a gente quer participar desse movimento. Agora, André, a gente sabia que você ia trazer muito de contribuição da tua vida como veterinária e como ambientalista e essa preocupação que você tem com o meio ambiente, que é incrível. Mas claro que você é a mulher do Torben e a mãe da Martine, nossa... É da família. A nossa bicampeã olímpica. Não dá para não falar disso. Como é que é ser mãe, ser esposa do Torben, né? 5 vezes medalhista olímpico e mãe de uma das nossas duas lindíssimas bicampeãs olímpicas? Bom, claro que eu fico feliz pra caramba, né? Imagina, né? O sorriso só amarra na cabeça, né? Não tem como, né? Mas agora é muito diferente, né? A mulher do Torben, né? Porque eu sempre fui assim, sempre fui a fã número 1 dele, né? Sempre quis o máximo que ele conseguisse os resultados dele. E até hoje mesmo eu continuo sendo a fã número 1 do meu maridão, né? Então, mas e para Martine, né? Foi uma coisa diferente, engraçado, porque todo mundo fica assim, nossa, deve ficar assim. Óbvio que eu fico super contente, sabe? Mas é muito engraçado, porque a Martine, ela é assim, ela já criou, já tá, né, decolou, é ela, sabe? Então é assim, o mérito dela, do quanto que ela é dedicada ao que ela faz, né? Então, eu fico muito feliz de ver ela assim, dedicada ao que ela faz. E fico muito contente também de ver que Martine, ela também, ela pega assim, ela capta muitas coisas de valor da vida, né? Acho que é o que mais me dá orgulho na Martine, mais do que os resultados dela, é que ela é uma pessoa que ela é capaz de captar muito os valores da vida. E ela consegue passar isso também, às vezes, quando ela fala e tudo mais. Então, isso me dá muita felicidade de ver ela passando, assim, coisas que são coisas valiosas da vida de um ser humano, né? Então, eu acho que o maior orgulho que eu tenho dela, eu acho que até isso, sabe? E aí, por consequência disso... Eu acho que também é uma dedicação que ela faz e ela consegue chegar aos resultados dela, né? Ela tem muita concentração quando ela faz, né? E dedicação. E é isso, né? Você não imaginava, né, cara? E Caena é quase que minha filha também, né? Que, assim, eu amo Caena de paixão, né? Mas quando ela estava lá babando, né, no seu Europa, você não podia nunca imaginar que ela fosse chegar onde chegou. Ou você já tinha uma ideia logo no início que a Martine, pela dedicação, o foco que ela tinha, ela ia chegar tão longe? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Esses dois, Marco e a Martine, eles, assim, à medida que eles foram crescendo, eu percebia que os dois tinham meio que um sanguinho de água salgada, sabe? Eles já tinham um sanguinho de água salgada, assim. Então, eu via que o comportamento deles com o mar, assim, eles não tinham medo... Não é medo, assim, eles não tinham, assim... Eles tinham respeito, mas não tinham um medo das coisas que não precisavam ter medo, entendeu? Então, assim, isso que me dava muito ânimo. Então, e era divertido. Então, a gente, acho que com diversão, foi levando as coisas, né? E esse gosto que eles tinham por fazer as coisas que eles fazem... que eu acho que era muito legal. Então, para mim, eu via que eles gostavam do que eles estavam fazendo, não estavam fazendo nada porque era filho do Torben, sabe, assim, isso que foi muito legal. Então, para mim, foi uma realização, foi eu ter conseguido participar um pouco de ajudá-los a gostar de fazer o que eles fazem, entendeu? Então, acho que essa que é a maior realização que eu tenho. E resultado vem consequência, né? Então, assim, óbvio que eu torço pra caramba, né? Assistir regata é um negócio difícil, você fica desesperado, né? Come um e tal, mas... Nesse caso, os Santos de casa fizeram um milagre, né? Fizeram um milagre acontecer, né? Quer dizer, aquela coisa dos filhos de... Filho de peixinho, peixinho né? Mas eu acho que, assim, no caso, é mais do que só... a família Grael, né, essa coisa, esse peso que a gente imagina aqui de fora, né, a pressão e tal, mas também o que você trouxe pra gente, acho que a formação deles não é tão somente essa pressão e essa coisa da competitividade que naturalmente deve acontecer, mas também dessa visão do mar, como você nos mostrou, né, quer dizer... mar e meio ambiente, os dois têm muito olhar para o meio ambiente, os dois são muito ambientalistas também, sabe? Esse meio ambiente, o amor pelo mar, né? Amor pelo mundo, então eu acho que é isso, entendeu? Pelo ambiente, pela cultura, por estarmos aqui, né, isso eu acho que a gente tem que também agradecer por você estar compartilhando aqui com a gente, né? Isso, eu vou esperar a cartilha ainda, tá? Mas... Agora, a Andrea não é, para mim, não é só a mulher do Torben e a mãe do Marco e da Martine, ela é irmã da Mônica. Minha irmã querida. Que a Mônica, a irmã dela, por coincidência, completa coincidência, é uma excelente designer e ela é a responsável pelo cartaz dos meus dois filmes de vela. Os Senhores do Vento e O Mar Me Quer. Nossa. Mas quando eu chamei a Mônica para fazer o cartaz dos Senhores do Vento, eu só disse que eu queria que ela fizesse o cartaz do meu próximo filme, porque ela tinha feito o cartaz de um filme que eu tinha produzido, eu tinha achado muito legal. E aí, quando eu falei o que ela falou assim, mas eu sou cunhada do Torben, eu sou irmã da Andrea. Foi por completa coincidência. E claro que logo depois, quando eu fiz O Mar Me Quer, foi com ela... Fechou. Óbvio que seria com a Mônica. Isso. Aliás, a Mônica também foi inspiração para os dois, para o Marco Martine, porque ela tem uma... Eu sempre fui muito competitiva e tal. E a Mônica, ela sempre foi muito assim da arte da vela, né? Que velejar é uma arte, né? Vamos combinar. E assim, a Mônica sempre foi assim, ela velejava também, ela começou a velejar junto comigo, né? E a Mônica sempre gostava desses passeios, ela saía de... Ela pegava o barquinho dela, saía velejando pela Baía de Guanabara. Pra contemplar. Assim, ela saía de saia, chapéu, assim. Ela é assim, né? Ela é muito figura, cara. Que legal. Ela é uma hippie chique, né? Ela tem uma vibe hippie, assim. Ela é assim, isso aí. Que barato. E ela é Soffiatti, Mônica Soffiatti. E a Andrea, no Instagram da Andrea, enfim, nas redes sociais, a Andrea é Soffiatti. Né? Você se protege do peso do nome Grael? Assim, quando eu comecei a até a trabalhar mais, que eu voltei à faculdade e tudo mais, quando eu quis ter essa minha vida um pouco mais Andrea, né? Aí eu comecei até a tentar não usar o nome Grael, porque eu não queria que ninguém no meu trabalho viesse para mim, eu viesse se relacionar comigo, porque eu era a Grael, que eu era a mulher do Torben, ou enfim. Pode vir a prejudicar de algum... Poder vir a prejudicar. Não é, porque assim, eu acho que eu queria ser eu queria ter minha individualidade, né? Então, demorou muito tempo pro pessoal saber que eu era até mulher do Torben e depois, mais tarde, mãe da Martine, né? Porque acabou saindo televisão, alguém me viu, sei lá, e aí começou a propagar, né? Aí ferrou, né? Mas aí, enfim, mas pelo menos, assim, foi uma fase que eu me estabeleci como eu queria, né? Então, aí eu fazia... E aí outra coisa, cara, né? Eu fazia minhas limpezas de praia, quem achasse aquilo ridículo, que achasse, entendeu? Aí se alguém, tipo assim, eu não queria, se alguém na família achasse que aquilo ali era ruim, imagina. Aí eu falei, então eu vou ficar da Soffiatti catando, que não tem problema. Imagina, agora tá lá no Projeto Grael, tá, as pessoas estão conscientizando, isso que é legal, né? Você levar essa sua marca, que é realmente importante, né? Uhum. Pra todo mundo. Isso é muito barato. Eu queria falar uma coisinha também que eu acabei não falando, claro. Que é a questão da vela feminina, porque nossa, apesar de que até a Elisa já veio aqui no programa, já falou, não, né? Com certeza. Muito legal até a entrevista dela. Mas eu também sempre... Eu gostava muito dessa questão da mulher velejando. E lá no clube eu comecei com... Assim, eu tinha um desconforto lá no nosso clube, que é um clube inglês, tal, tinha uma sim. tradição masculina muito grande. E eu queria um pouco... Eu olhava muitas mulheres assim na varanda do clube, os maridos iam velejar, e elas não gostavam de velejar. Eu comecei a descobrir que as mulheres não gostavam muito de velejar porque simplesmente não conheciam o esporte. Ah. E aí eu comecei a propor da gente começar a tentar ir velejar para conhecer o esporte e começar a participar. Você vai lá, você vai ser coadjuvante, você vai ser, você vai ser importante na tripulação. Sim. E as pessoas começaram a pegar o gosto. Então, hoje em dia, a gente tem, assim, não só por minha causa, por outras pessoas também lá no clube, mais mulheres velejando. Que legal. Mas o legal é que esse ano a gente teve uma oportunidade que a gente trouxe, um dos sócios do clube trouxe uma regata a elas lá para o nosso clube. Sim. Que era uma regata tradicionalmente feita pelo Clube Naval Charitas. É. E aí, por uma infelicidade, quem organizava lá... ficou doente e acabou até morrendo de câncer e tal. Nossa. E a gente, é muito triste essa história. Aí a gente resolveu encampar, não deixar a regata morrer. Aí trouxeram lá pro clube. E a gente só mudou o nome porque a regata elas virou a regata delas. Mas só para não descaracterizar o nome, mas sim. botar que era um pouco... mudar alguma coisa, né? É. E aí eu comecei a achar que a gente tinha que trabalhar por essa regata esse ano. Eu comecei a cutucar. Todas as pessoas estavam no clube, eu ia assim... Tinha pessoa almoçando, assim, eu chegava assim... Olha só, você não quer correr uma regata? Eu cutuquei todo... Eu sei que no final das contas... Todas as mesas. Eu provoquei todo mundo. Aí no final tinha um problema, porque eu provoquei todo mundo, todo mundo queria... E aí não tinha barco e nem timoneiro suficiente, porque a gente precisava de timoneiros que pudessem levar toda aquela mulherada para velejar. Eu sei que todas queriam velejar. Nossa. No final, quando a gente conseguiu botar 22 barcos na raia, e foram isso. 104 mulheres que velejaram na regata. Querido. Foi tão bacana. Então, que assim, para mim foi um dia desse ano que eu fiquei realizada. E a Elisa me ajudou lá, que trouxe alguns meninos do iate, velejaram sim. também. Mas lá no clube a gente provocou isso lá, e até hoje a gente tem um grupo de WhatsApp que chama-se o Regata Delas ainda. Mobilização. E é um grupo presente. Que a gente se fala e tal, eles combinam velejadas e virou um negócio bacana. Nossa. E a gente fez uma coisa lá que foi muito, muito bacana. A gente, no bar do clube, imagina, o bar do Sailing, era um clube inglês, que sempre foi frequentado no bar pelos ingleses, juiz, que aquela coisa toda, todo mundo. Sempre os homens no bar, aquela coisa, a mulherada muito, um pouco frequentando. Uhum. Em muitos clubes até internacionais, as mulheres não eram nem permitidas entrar em bar. Tinha umas coisas assim, existia muita coisa assim ainda, né, desse tipo, né? E aí, nosso clube também teve uma época assim, um pouco de restrição. Sim, sim. E esse ano a gente fez um negócio. Mudou tudo. A regata era sábado, né? Na sexta-feira anterior à regata, a gente propôs de fazer uma regata... Era um treininho que a gente chamou de... Como é que é? Proseco não, como é que é? Tipo assim, Proseco's Race, uma coisa que a gente chamou. E era mais... Só que regada, deu azar que nesse dia ventou pra caramba. Foi um dia que deu uma porrada de vento e a gente não pôde velejar, porque realmente estava muito ruim de botar a mulherada sem experiência a velejar. Aí a gente resumiu e não vamos ao mar, mas vamos ao bar. E aí, cara, a gente lotou o bar de mulheres. O bar não tinha nem espaço de velejadoras. Né? Pela primeira vez na história do clube. Ocupai. Esse clube foi ocupado, a gente já tocou o sino lá. Foi um evento tão bacana, famoso, sabe? Ocupai, então, foi para citar aqui, que foi assim, um evento que marcou, para mim, foi muito marcante, sabe? Não, foi importante. Muito bacana esse dia que a gente juntou essa mulherada... alegre, sabe? Foi bacana. E a regata foi um sucesso, foi bem bacana, foi divertidíssima a regata. E que venham mais dessas, né? Que venham mais. É, agora foi pro calendário, né? Que vem vai ter mais. Exatamente, não tô torcendo aqui. Sempre achei um sábado, que é um sábado antes do Dia das Mães. Dia das Mães é domingo, é um sábado antes do Dia das Mães. Perfeito, fico muito feliz que essa resistência já não é nem mais resistência, agora é só um deságue, né? Isso tá acontecendo e vai continuar acontecendo cada vez mais. Eu fico muito feliz de estar vendo isso acontecer e recebendo as pessoas que estão capitaneando isso aqui, né? Você, a Elisa, Isabel, todo mundo que tá com a boca no trombone, tá feliz, tá velejando, e não tem essa de clube machista, vamos acabar com esse troço. Não tem, não tem mais também espaço. Só para também completar, para deixar aqui, eu quero também ressaltar da nossa equipe lá de Ilhabela esse ano. Lógico, estaremos lá. Nós fomos a primeira equipe feminina que se inscreveu na Semana de Vela de Ilhabela. O nome é Rudá XX Sailing Team, porque... É, Instagram? Do nosso tem, no Instagram, então... E é da xixi dos nossos gametas femininos, né? E aí foi a equipe que se formou, e aí a mulherada tá tudo empolgada, as meninas até já velejaram juntas lá para dar um treininho assim, para se juntarem. E tá uma equipe bem bacana, que vai lá. Acho que o nosso astral nessa regata vai ser maravilhoso, então... Isso aí vai ser certo. A gente vai lá testemunhar. Com certeza estaremos lá no primeiro final de semana, né? Olha aí, ó. Produção, ó, vamos marcar lá, hein? Estaremos lá para acompanhar essa festa. Nossa, estamos conversando aqui hoje com a Andrea Soffiatti Grael, para quem não conhece. E eu queria te agradecer muito essa visita, Andrea. A gente, felizmente, não chega... Eu adorei tua presença. Foi... Riquíssimo o teu depoimento. Esse papo. E eu queria encerrar perguntando, como a gente sempre faz, André, aqui, o que você diria para esse velejador, essa velejadora, né, que está chegando e que talvez não tenha essa visão ainda, né, que você trouxe hoje, assim, já deu tantas dicas, né, mas o que você poderia dizer, assim, para a gente resumir hoje, para essa pessoa ter uma relação melhor, assim, com o mar, com o ambiente? Olha, o esporte da vela foi o que me atraiu para o mar, na verdade. A liberdade. Então, você entrava dentro de um barco, você tinha uma liberdade. Então, quando você tiver a oportunidade de ter essa assim, de poder entrar no barco à vela e ir para o mar, fecha os olhos, sinta essa liberdade, essa conexão. Escuta o mar, escuta o vento, olha para o mar, tenta olhar jajadinhas na água, tenta sentir o cheiro, os aromas que o mar tem. Tenta sentir as temperaturas diferentes de ar. Tenta, não sei, agusta os sentidos todos que você tem e aproveita aquele momento ali que é único, muito bom. Esteja ali, né? De fato. Esteja Maravilha. Ali. Não é, Isabela? Isso. Não sei se... Acho que ela falou tudo, né? Tudo, até mais do que tudo. Ai, que maravilha. Nossa, então, muito obrigado, André, mais uma vez. Eu que agradeço. Estaremos aqui. Adorei estar aqui com a Isabela. Eu adorei tua presença. Adorei estar aqui, ter sido convidada mais uma vez, foi ótimo. Não, está convidada mais outras vezes também. Oba! Né? Faça favor. E, gente, para vocês que acompanharam o nosso papo até agora também, o nosso muito obrigado por vocês terem, né, nos dado esse prazer de bater esse papo aqui hoje, mais um dia, mais uma temporada, e estaremos aqui na semana que vem novamente, agora horário novo, para quem não notou, a gente começou às 8 da noite, vamos na semana que vem também continuar aqui às 8, então até a próxima, se inscrevam no canal, deem o like e até a próxima, bons ventos. Bons ventos, obrigado, André. Bons ventos.